Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Só falta um atleta aqui, viu? Porque o 10 é a barriga. A barriga! Se aqui o 10 tá com a foi, é o Cícero. Não, Cícero, não. Deixa eu sentar aqui. O Zé é com o Zé. Você tem que botar aí a nada. Olha a mão! Olha a mão! Olha a mão! De lá pra cá, não é? De lá pra cá, é. Então, chega seu pé de lá, chega lá. Então, não pode jogar no chão agora, né? Muito bem, amigos do futebolagachá.com.br. Entrando ao vivo aqui com mais uma rodada da Copa Leste 2021. O oferecimento de Plena Engenharia de Segurança para a transmissão de Tupi e Caiçara. O Tupi que perdeu na partida de estreia para a equipe do Audax 3-2, e o Caiçara que venceu na estreia, né? Venceu o Fit de virada também por 3-2, hein? Parou, parou! Aí, tá marcando tempo aí, o lado menor esquerdo aí é o Everton. O Everton. Qual é? Tá voltando, desculpa? O Everton 6. É, ele é lateral esquerdo. O Everton. E o Cícero vai dar barriga com a 10. O 8 tá no banco. Vamos para a escalação aqui das equipes. A equipe do Caiçara vai jogar hoje com 1, Tico. 2, Gabigol. É, Gabigol, lateral, hein? 21, Alexandre. O outro zagueiro é o 4, Dan. O volante é o Cosme, 5. Na lateral esquerda, número 6, Wellington. Nos volantes, número 18, Paulo. Número 7, Edson Boião. Os meia, 8, Barriga. 20, Amâncio. No ataque, 9, Wesley. A equipe do Tupi escalada com goleiro 1, Rodrigo. Lateral direito, 27, Vânio. A dupla de zaga, 6, Alexandro. 5, Ramon. O lateral esquerdo, 11, Edvan. Os volantes, 66, Romildo. 8, Leandro. Meia, 80, Leonardo. E 88, Rafael Tichinha. No ataque, 17, Kelvin, e 77, Galeguinho. A equipe do Tupi usando aí uma numeração diferente. Falta no ataque pelo lado esquerdo da equipe do Caiçara. O treinador da equipe do Caiçara, Zeca Urubu, da equipe do Caiçara.
o treinador do Tupi, Correia. Nesta primeira fase da Copa Leste, são utilizados dois árbitros, um em cada metade do campo. Os árbitros de hoje, Marcelo Macarrão e Darlan Arnaldo. A partir das semifinais, serão utilizados o trio de árbitro completo. Na cobrança da falta, pelo lado esquerdo, o camisa número 80, Leonardo. Se for para fazer arte, eu quero ver, hein? Vamos lá. Cobrança de falta. Jogador trocou a camisa. Falha da defesa, o Wesley roubou a bola, vai rolar para dentro da área. Não, a zaga estava ali. E apenas escanteio para a equipe do Caixara, hein? Escanteio para a equipe do Caixara. Cobrado, a bola espirrada. Continua com a equipe do Caixara. Deu certo. Paulo com a bola, não conseguiu sair jogando. Oportunidade de contra-ataque para a equipe do Tupi, que precisa vencer para se manter viva na competição. E perdeu a partida de estreia. Cruzamento muito mal. A bola segue pela linha de fundo. É apenas tiro de meta para a equipe do Caixara. Tupi 0, Caixara 0, Copa Leste 2021, oferecimento Banca do Dudu e Dudu presente. Hoje o campo, a partida sendo realizada aqui no campo dos Mangabeiras, hein? Dan. Segue a jogada de ataque pela direita do Caixara. Caixara no ataque, é falta. Marca o árbitro Darlan Arnaldo para a equipe do Caixara, Copa Leste 2021. Tupi 0, Caixara 0, partida ao vivo aqui direto do campo das Mangabeiras. Quem está sentindo falta aí do nosso companheiro de transmissão, o Everson Carlos? Ele ontem acabou tomando três cruzadas e está com sintomas tricolores e por isso não pôde participar da transmissão de hoje. Está com a cabeça inchada, foi três pauladas no Lulu ontem. Correia achou bom, Correia que também é torcedor da nação flamenguista. Cobrança de falta, Boião na bola. Se for para fazer arte, eu quero ver, hein, Boião? Cobrou com a falta, defesaça do goleiro! Rodrigo! Evitando que poderia ter sido o primeiro gol da partida, Caio César! Quem vai nos ajudar nessa transmissão, Caio César da TV Danço, Caio César do site Na Batida do Esporte. A sua expectativa para mais uma partida da Copa Leste 2021, Caio? É que seja uma grande partida. Um abraço e um abraço para todo mundo aí que está ligado na sua transmissão do Futebol Araxá. É a expectativa de uma grande partida. E o Caixara está em cima. Já está querendo fazer esse primeiro gol logo aí, Wilson. É verdade. O terceiro escanteio da partida para a equipe do Caixara. Se for para fazer arte, eu quero ver. A zaga agora, o quarto escanteio. Três escanteios seguidos, Caio. Três escanteios seguidos, está fazendo ensaio e está buscando acertar, né? É o quarto escanteio agora, Wilson. Olha o terceiro. Agora já é o quinto. É o quinto. É o terceiro consecutivo. É. Caio César Aureliano na batida do esporte.com.br. É o corner kick. Corner kick. O Caio sempre inovando nas transmissões da TV Dança e agora auxiliando em inovar também na transmissão aqui do Futebol Araxá. Cosme. Tocou errado, oportunidade de contra-ataque para a equipe do Tupi. Rafael Tichinha, o bom cabelo na bola, acabou sofrendo a falta. Muito bonito ele. Eu queria fazer esse penteado no meu cabelo, mas eu não consigo, viu? Nem eu, viu, Caio? Aliás, a cada ano que passa, eu tô com menos cabelo.
Por que será, Will? Deve ser idade, viu? É a vida, é a ou é a idade, ou é os rapazinhos começando a anotar minha filha lá, que tá com muito tempo, tô botando essa informação. Calma, Will, tô calmo que a adolescência chegou. Boa! Vamos! Vamos, vamos! Para não, pô! Vem a equipe do Caizaga pela... Olha, bola lançada para o Amâncio. Tem o Wesley, tocou para o Wesley, mas o Wesley estava impedido, Caio César Aureliano. Ele estava na figura J e voltou para a figura A. Caio César, além de acrescentar muito na nossa transmissão, também nos dá uns toques de geometria, né, Caio? É, isso aí. Uma geometria perfeita, né, Wesley? Perfeita. Vou falar para cá. Caio, aproveitando a sua presença, o Inter de Minas venceu o Uberaba de virada ontem lá no Uberabão, 2-1 para o Inter de Minas. Um resultado, o empate era melhor, mas o resultado até certo, ponto, muito ponto também, para o Araxá Esporte, né, Caio? Olha, vamos dizer que no futebol é um resultado surpresa, porque ninguém esperava que o Inter de Minas fosse ganhado do Uberaba de virada. O Uberaba começou na frente com 1-0 do primeiro tempo, né? Aí chegou o segundo tempo, o Inter de Minas virou. E o futebol é bom por causa disso, porque ele é super dente. Agora, o Inter de Minas chegou à mesma pontuação do Uberaba. E voltou para a briga por essa classificação. Hoje teremos CEP e Araguari. O jogo estava marcado para ontem, mas não aconteceu por causa do desafio lá do Flamato para arrecadar recurso para o Hospital do Amor lá em Capocim. Passaram essa partida para hoje. E o franco favorito é o CEP. É o CEP de patrocínio. Porque pelo que o Araguari jogou até agora, não tem força para estar vencendo. Pode vencer? Pode, mas é muito difícil. Além do Inter de Minas, você falou de voltar para a vida. O Inter de Minas queria ter uma partida atrasada, né? Porque o Araguari foi remarcado pela Federação Brasileira e poderia ali chegar a 10 pontos, não é isso, Caio? É, só lembrando que essa partida do Inter de Minas contra o Araguari ainda não tem uma data definida. Deve ocorrer no meio de semana para não atingir a tabela que é realizada aos sábados e aos domingos, né, Will? Então, assim, assim, chegou a 7 pontos, tem mais essa partida para fazer. Além de ficar de olho no CEP, tem que ficar de olho. Além de ficar de olho no CEP e no Uberaba, tem que ficar de olho no Inter de Minas também. Perfeitamente. Atenção, hein? Atenção, torcedores do Araxá Esporte Clube, o Alvinegro mais querido do interior. Tem promoção pro jogo contra a Patrocinense. Só tem notícia boa, viu? O estádio Fausto Alvim liberado para 4.500 torcedores. E a promoção, já que o Caio perguntou, a descoberta está a R$20, hein? Era R$40, caiu para R$20, Caio César Aureliano. E a coberta, R$60, caiu para R$40. Agora está todo mundo aí, né, Caio? É, a descoberta, para você que viu o banner da promoção, lá tem escrito alvenaria. Isso. Que é a que marca descoberta. Não é do meu tempo, viu, Wilson? É, com todo respeito. É verdade. Não é do meu tempo. E tem aqui uma parte do Alberto, todo mundo sabe o que é, né? Então, assim, aqui uma casa de alvenaria, se for ver no banner, do Araxá Esporte, é arquibancada descoberta. Olha só, a oportunidade bateu. É fora! O jogador Galeguinho recebeu na boa na entrada da grande área, Caio César Aureliano, mas acabou concluindo para fora. Grande oportunidade da equipe do Tupi de abrir o marcador, Caio César Aureliano, na batida do Esporte. O Galeguinho, ele tem vários nomes artísticos, né? Jackson, Galego, Galeguinho, BH9, tudo referente a esses nomes que eu falei, é ele. E ele dominou de perna direita e finalizou forte, passou à esquerda do gol. Beleza, então, torcedor do Araxá Esporte Clube, não se esqueça, a promoção aproveita para ir torcer e apoiar o Gansão, que é partida decisiva, hein? É partida decisiva contra a Patrocinense. Se vencer, praticamente garante pelo menos uma das vagas terceiro colocado e segue na luta aí pela primeira colocação geral do campeonato, que vai dar vantagem, né, Caio César, de jogar todas as partidas de volta no Fausto Alvim. É isso. Vem o Caio. Chutaço! Defesaço do goleiro Rodrigo Aranha nessa batida do jogador Edson Boião. Edson Boião tem um chute forte, né, Caio? É, tem um chute forte, mas esse chute aí não foi lá. Esse chute aí foi muito bem defendido pelo Rodrigo Aranha. Me chama de Homem-Aranha que eu quero subir para É, Rodrigo Aranha. Talvez é o Rodrigo Parker. É o Spider. Me chama de Homem-Aranha que hoje vou subir pelas paredes.
Bola com o Ramon. Melhor para a equipe do Tupi. Tocou com a bola. Rafael Tichinha tocou para o Leonardo. Leonardo não, Leandro. Não, Leonardo. A dupla sertaneja. Leandro morreu, não? Não, tá com o Zaguinho. Quem canta é só o Leonardo, né? Não, Leonardo canta mais. Leonardo pode cantar? Não, parou de gol. Leonardo vai essa piada. É. Entre tapas e beijos, é o que eu desejo, é toda loucura. Transmissão com Caio César Milhão é um show. É muito espetacular, fala a verdade, muito inovador. Sempre, Caio César. Ah, Aureliano. É. Vamos aumentar essa tela aqui do nosso monitor. Espera aí, Will. Então, o Leandro e o Leonardo também perguntarão pra mim se ainda gosto dela. E o que você responder, Caio? Ixi, agora esqueci o resto da música. Tá bom, perguntaram pra mim, né? Aí depende. Eu acho que eu falei que eu tenho ódio. Mas morre de quê? De amor por ela. Eu acho que você tem que ter ela, hein, Caio? Não. Eu tô leve e livre solto, Will. Apesar que você mexe com as mesadas, não mexeu com a mesada hoje? Não, mexi não. Ainda não. E também a mesada é feia, né? É, esparramou a mesada agora. Você tá todo mundo correndo. Mas foi duas opções aqui, ó. É? Não. Uma das opções tem 16 anos, não é da minha faixa etária. Eu tenho mais. Tá vendo, garoto? Só mais 2 anos você tá no par, hein? Não, é. Ela dá certo. Eita, futebol amador, que beleza voltar ao futebol amador, ver as encrencas, ver os bate-papo e ver a turma vindo aqui das nossas bobagens à beira de campo, né, Caio? Isso aí, Rafael Tichinha no contra-ataque. É escanteio para a equipe do Tupi, Tichinha, o bom cabelo na cobrança. E quem tirou essa bola foi o Gabigol. Esse Gabigol não faz gol, mas ele é defensivo, lateral direito da equipe do Caixara. Vai falar muito de Gabigol hoje, não, o pessoal do Flamengo também. Ué. Pois é, Will. Vamos para a cobrança. É, agora vocês viram aí que o jogador obedeceu fielmente a orientação. Sem falta, e não marcou falta. Ou marcou falta o Marcelo Macarrão? Achei que marcou falta, hein? Marcou falta. Então ele não obedeceu a orientação. É uma coisa engraçada, né? A mesma coisa que você fala pro jogador. Faz falta. Aí o cara vai lá e faz a falta. Meu Deus. Fala. É verdade. Caio César Aureliano, na batida do esporte, auxiliando o Wilton Borges hoje, lembrando a todos que o Ederson Carlos, que está sempre com a gente aqui, comigo, com o Caio, não está aqui hoje, porque tomou 3 flusadas ontem, está com sintomas tricolores, a cabeça está inchada, não está podendo nem falar nada. Fala futebol com ele, até dói. Dói na alma e dói no coração, né? É, eu diz ele que hoje a única coisa que ele não quer ver é linguiça cuiabana. Isso, é puro isso, aí não, hein? Cuiabá é o adversário do Galo hoje, né? Ah, é hoje, né? Galo e Cuiabá. Galo tem alguma Cuiabá. Chance pro Cuiabá ganhar do Galo? Ué, chance tem, né, cara? Mas não quer que ganhe, não. Ah, tá bom, então. Beleza. Lateral batido. Foi lateral, hein, Caio? É uma marcação muito inovadora, lateral. Era falta, mas... É igual aquele lance lateral. Do mês passado, eu não sabia que marcou, se pensa, se tinha medo, se falta. Bola para defesa da equipe do Tupi, tá tranquilo. Rodrigo Alen sai do gol para pegar a bola. E pode sair jogando agora com tranquilidade. Vai sair jogando aqui com camisa 27. Bânio. Não é nem Vaninho, nem Vanildo. É Bânio. Ele não vai fazer nada. Segue a Manso com a bola pela esquerda, hein? Colou para o Wesley, que não dominou muito bem. A bola vai sobrar com a zaga da equipe do Tupi. Tem tudo, tem Pi, Tupi na primeira divisão do Amador, né? É isso aí. É, tá bom, então. Um abraço para a galera do Tupi, que gosta muito bem do nosso trabalho. Meu site é bem mais novo que o seu, viu, Wilton? Mas, assim, tanta gente que acessa lá é brincadeira, viu? Inclusive, Wilton, eu queria falar que eu fiz uma matéria do Landerson e do Laílton. A dupla de estilo, que estilo, viu? Lande e Laílton. Vem até do meu sertanejo, se quiser. Landerson e Laílton. Deu, o Laílton com aquele óculos na testa. Foi sucesso. Você está falando, Caio, quem sou eu para deixar? Falta no meio de campo, início de confusão ali, hein? Início de confusão, o Leonardo acabou acertando a Manso pelas costas quando estava caído. Um início de confusão, a arbitragem
tanto da Arnaldo quanto do Marcelo Macarrão estavam longe. Vamos ver o que é que vai se prosseguir aí. E cara, eu tô vendo aqui nas arquibancadas aqui, nos tratamentos ali. Uma boa presença, mais uma vez, de público que eu tenho. Cartão amarelo. Cartão amarelo para Manso, cartão amarelo para... A Manso não levou. Leonardo falou que o Manso deu um chute na coxa. Ele tá mostrando lá. Deu. Tá mostrando a coxa lá, falando que o Manso deu um chute na coxa esquerda dele. São as emoções do futebol amador de volta à cidade de Araxá, hein? Muitas emoções. Copa Leste, como diz Edivaldo, Márcio, presidente da Liga, um teste para o retorno do Campeonato Amador, que está previsto, se tudo der certo, para voltar a acontecer na cidade de Araxá no mês de março de 2022. Se Deus quiser, o Amadorão de volta aos gramados da cidade de Araxá. Bola para a defesa da equipe, Toto Pique sai jogando pelo meio. Vânio com a bola. Vânio. Isso. O Ita de óculos nem enxergando direito. Boião roubou a bola, sofreu a falta. Falta no meio de campo. Desculpa, Wilton, mas eu vou te falar uma coisa. A Manso tem que dar uma calmada. A Manso, camisa 20 lá da equipe do Caixaria, tá muito brava. Até mesmo que ele já acabou de tomar cartão. Então, pode tomar o vermelho e complicar a situação do seu time. Pois é, com certeza. O Caixaria na tarde. Wesley. Domina a bola pela esquerda. E não é o Wesley Snipes, né? Lançou na área. A Manso não conseguiu chegar na bola. Fica melhor para o goleiro, que apenas acompanhou a bola pela linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do Tupi. O Wesley, que não é o Wesley Snipes, né? Entendeu a piada? Entendi. É bem diferente mesmo do Wesley Snipes. É muito diferente. Mas ele é um artista também, artista da bola, né? Artista da bola, é isso aí. É. Tá bom. Então. Só não é um vampiro. Já, na equipe do Tupi vai ter alteração, Wilton. Na camisa tá escrito Jack, mas tem que ver se chama Jack mesmo, né? Jack Tequila. Oh, Jack, Jack, oh, Tequila. Isso aí, Samuel Rosa. É, isso aí. Bola tranquila para o goleiro Rodrigo Aranha, que vai evitar o que poderia ter sido o escanteio, hein? E vai sair jogando. Não era nem escanteio, foi recuada, né, cara? É, mas que uniforme bonito do Rodrigo Aranha, né? Um amarelo com um laranja em degradê, muito bonito, né, Will? Caixeira também é analisador de moda. É, futebol. De moda e de futebol também. Bom cabelo com a bola. Solta a bola! E agora o Correia reclamou, falou que o Tichinho tinha que soltar essa bola, pegando demais a bola. Aí já teve aquela chegada mais dura para cima do Garrancho, ele dá uma raponhada dele, né? E teve outra foto também. Arbitragem, Wilton. Assim, eu sei que é você que está narrando, mas assim, só para contribuir com a sua transmissão, ele vai ter muito trabalho para essa. É arbitragem aí, viu, Wilton? Porque eu vou te falar uma coisa. Os jogadores estão meio nervosos, viu, Wilton? Com todo respeito. Vai no chão, vai lá no chão! Isso! Olha o ataque. Evitou a falta? Não. Falta para a equipe do Caiçara pela direita, hein? Carro! Quem cometeu essa falta? A gente tá distante, foi o Tichinha, né, Will? É Cadê? O Tichinha com a cabeça. Jack, né? Acácio. Acácio? No lugar de quem é Acácio? Leandro. Você tem nome artístico, Acácio? Não, é esse mesmo. Ah, tá, beleza. Ele falou aqui que não tem nome artístico, viu, gente? Então, Acácio, 53, lugar do Leandro, número 8. Defesa dupla, Leandrão. Parecendo numeração de basquete? Isso aí. Mas é uma numeração que a gente respeita, porque esse povo do Tupi sempre nos acompanha, sempre nos reverencia no campo do futebol amador. Volta pro Caiçara. Cobrança de falta. Barriga na bola. Bola na área. Melhor para a zaga, mas a bola sobra ali com um Boião, que pegou mal demais na bola. O Rodrigo Aranha está olhando para cima e pensa, nossa, essa bola foi lá no céu, vai entrar aí comigo. Vocês não estão enganados, vocês não estão no site na batida do esporte, vocês só não ficam para achar, mas eu tenho que falar. Fluke de Plaque Zoom. A bola foi para lugar nenhum.
Frase famosa na TV Globo também. É, frase famosa na TV Globo. E eu não sei quanto você me aguenta lá, Dudu. Tem uma pessoa muito simpática. Ah, obrigado. Você é muito gentil. Alteração agora sim realizando. Saindo o camisa 8, Leandro. E entrando esse GB3 a classe. A dupla sertaneja foi assim também, né? O Leandro foi o primeiro, né? Ficou só o Leonardo. É, pois é, mas deixa eu te falar. Às vezes ele deve estar com algum problema de. Oi? Ah, é, teve uma lesão no Sandra nariz, Sandra. Saiu sangue. Ah, aí ele saiu. Oi? Ah! Eles tentaram até estancar o sangue do nariz, mas não deu certo, não. Viu? Tomar que seja coisa tranquila. Que... É, não. Imagina que seja coisa tranquila. Não tem nenhuma fissura. É. Bom cabelo com a bola, hein? Acabou soltando a bola errada, mas recuperou. Que joguinho de gentileza que tá aqui hoje, hein, senhor? Um toca a bola pro outro time, o outro time toca pra um. E é lateral pra equipe do Caissara pelo lado direito, Wilton. O Caissara tentando mais ataque no início de jogo. O Tupi tá segurando ataque, tá tentando sair pro campo de ataque, mas até agora... O Caissara tá propondo mais jogo. O Caissara tá propondo mais jogo, inclusive, e obrigou o Rodrigo Aranha a fazer boas defesas, pelo menos umas duas boas defesas, né, Wilton? É verdade. Rodrigo Aranha, famoso por essas passagens, principalmente pela equipe do Ferro Carril. E belo público no campo das Mangabeiras. Um povo muito bonito esse quarto. Né? Eu tô vendo muitas camisas do Galão da Massa aí no meio. Amança na bola. Comenta um pouquinho. Não tem erro. Aqui é uma transmissão que você vê tudo, mas no final... Não vê nada. Não vê nada. É, eu deixei ele completar, gente. Não tem culpa nenhuma disso, viu? Mas no último jogo foi assim, dos 4 gols, não pegou só 2. Brincadeira, hein, Will? Hoje eu tô de óculos e eu continuo enxergando nada. Muito inovador, né? É uma transmissão do Futebol Araxá para você que se liga no nosso trabalho, em conjunto com o site Na Batida do Esporte. É verdade. De áudio eu tô bom, não tô bom em divisão. Não tem erro, não. A gente releva. 66, Romildo, quase chegou a 69, viu, Will? Ai. Pensou? Não pensei. Não, tá bom então. Muito obrigado. Nem vou. O Jean bota a mão na cabeça, fala, que cara doido. Muito inovador. O Jean tá curtindo a transmissão, tá, Jean? Eu não sei se você tá curtindo a transmissão, não. Porque é tanta coisa que a gente fala aqui, né, Wilton? Pelo menos rir nem tal. Quando a gente monte cabelo do galo, não sei porquê, o pessoal ri. É. Na verdade, tem emoção aí. Sim. Aí, vida do Roy. Os caras já não acreditam no que a gente fala no ar, igual ele fala da ideia, acabou. Pois é, e a falta é. Em cima do Kelvin, da equipe do Tupi, o Wilton, amigo do futebol, achar o Macarrão, tá recebendo a reclamação do Alexandre, capitão da equipe do Tupi, e tá lá em cima, que a chegada foi meio forte, mas parece que não vai ter nenhum cartão amarelo aí, não. É, você gosta de macarrão ou você prefere estrogonofe? Prefiro estrogonofe. Ah, é, tá bom então, beleza. Assim, o macarrão até é bom, mas o estrogonofe melhora bem a relação, viu? É. Cara, uma vez a namorada da minha me chamou na casa dela pra ir lá pra gente comer massas e putz do mar, né? Eu fiquei empolgado com o negócio, comprei até um bicho. Chegou lá e fez macarrão, me ensinou hoje com sardinha. Ah, muito inovador! E massa e putz do mar, né? É, pois eu é. Tive que trocar o vinho com o suco de uva. É a melhor, né, Hugo? Fala a verdade. Mas o vinho também é bom na relação, né, Hugo? Mas com sardinha, me ensinou. Não dá, né? Agora, Marcelo, o macarrão toma uma aguinha pra refrescar, porque realmente tá um calor, assim, não é muito grande, mas assim, corre, né, Wilton? Cansa muito, né? É, aí... O Jean tá cansado sentado. É, pois é. E ele tá sendo obrigado a tá me ouvindo aqui, viu? Coitado do Jean, hoje ele vai ficar só comigo, viu? O Jean tá bravo, ele tá sendo reserva na mesa aqui do mesão. O mesário não veio, o Jean fica no lugar dele. O Rodrigo Aranha é o mesmo gol.
Agora falta do Cosme para cima do 80. Leonardo. O Leonardo. O que você achou do cabelo, Leonardo? Muito bonito, muito simpático. Quero pintar o meu cabelo dessa maneira, mas daqui a um tempo, em 2022. 2022, está chegando então. É, tá. O tempo está muito bom, não. Não, não está, não, viu? Leonardo está cobrando de falta então para a equipe do Tupi pela direita, jogou a bola na área, melhor que o goleiro parece, hein? Tranquilo, tranquilo, goleiro Tico, que é irmão do técnico. O Wesley matou bem a bola, mostrando categoria, hein, Wesley? O Wesley que, na época do Aston, judiou das grandes equipes aqui do futebol amador, né, Caio? Fazendo grandes gols lá, levando o Aston a uma grande campanha naquele ano, que era, não, praticamente não perdeu nenhuma das grandes equipes, né? Perdeu apenas, se não me falha a memória, para a equipe do Jefferson. É, e empatou com o Tigão lá na arena do Aston Bell. Olha só! Bicho! A bola bateu na trave, tudo indicava que ia sair pela linha de fundo, mas ela correu por sobre a linha. Com a sorte da equipe do Tupi, não tinha ninguém do Caixara para aproveitar essa grande oportunidade para ter sido o primeiro gol desse jogo, Caio. Ô, Wilton, assim, o Wesley estava lá em cima do lance, se não tivesse cortado a bola, fatalmente ele faria o gol, porque o gol estava totalmente exposto. Tem mais Caixara. Caixara propondo mais jogo nessa primeira etapa de partida, Tupi se segurando um pouco de atrás. O Caixara, se vencer, vai a 6 pontos e pode, dependendo dos resultados da próxima domingo, garantir aí a sua classificação para as semifinais antecipada. O Tupi tem que vencer para não se complicar e tem que defender a próxima rodada para se manter vivo na competição. O empate, acho que mantém tudo em aberto. Nem o Caixara classificado e nem o Tupi eliminado. Com a palestra muito bem disputada, com bons jogos, semana passada no Campo Santa e hoje aqui no Campo das Mangabeiras. É isso aí, são as emoções do futebol amador. De volta aos gramados araxaense, Copa Leste 2021, oferecimento de Que Sabor Pastelaria, o melhor pastel de Araxá e região. Há 17 anos, apoiando o Rio Cabo. Ah, e lá tem um pastel de estrogonofe. É, pastel de macarrão tem não, né? Não, não. Por enquanto ainda não. Deve ser bom também, não? Será que não? É tudo massa? É tudo massa, né? Olha! Que furado, hein? Ah, que é isso? Ainda bem que a bola foi pra fora, hein? É, passou no vazio, camisa número 11. Eu não entendi mais isso aqui, mas acho que é Edivan. Olha só, saiu jogando errado a bola nos pés do atacante Wesley. Vai tentar fazer limpar a jogada, mas acabou perdendo. E a bola tá vindo aí, Caio. Olha a bola, Caio! Jean, que já tem costume de fazer defesa, quase pegou essa bola, mas a bola passou o saco. O Jean, que é um grande jogador, hein? É, fala a verdade, hein? É, Jean pega muita bola, né? No gol ele é rei, no gol ele é rei, e na balada mais rei ainda. O Jean, que eu fiquei sabendo que ele quer fazer o cabelo igual o Leonardo aí. Ah, claro, estilo é estilo, né? Chefe é chefe, né, pai? Já pedi o olho pra é o cabelo, 2 brincos e 3 tatuagens. Aquela tatuagem no braço faz a diferença, viu? Será que faz a diferença? Tem que fazer uma tatuagem aquela. Deixa eu pegar, Marinho! Ó, falta pra equipe do Caixara. O Zé Clubu fala para deixar o Poião pegar, mas na realidade quem está na cobrança é o Barriga. Vamos testar a barriga. E o Zé que não botou uma. Vamos testar a barriga. Uma bola boa para tentar alçar ela na área, né, cara? Ah, é, porque chute direto ali pode até sair, mas assim, bola na grande área tem bons cabeçadores ali, né, Hugo? Se for para grande área, eu quero ver, hein? Barriga na bola, cobrança de falta. Pelo ataque do lado direito da equipe do Caixara, pode pintar o primeiro gol da partida de hoje, hein? Vai sair bola fechada de perna na esquerda. Bola na área, Rodrigo Aranha esmurra, a bola sobra com a equipe do Caixara. Gabigol, que não é o Gabigol. Olha só, deu certo a mancha com a bola, saiu. A bola voltou, o Dan. Que não é o Dan Stubbert. Dan Stubbert? O Tom Hanks do Brasil? Olha, ô gente, eu tô essa galera também são do Wilton aqui, viu? Tá, não, não tá ótimo. Liga, viu? Ótimo. Olha só, a gente leva entre as equipes e continua, hein? Olha o Wesley com a bola, boa, jogada vai abrir para Mâncio. A zaga interveio, mas a bola ele vai salvar para Mâncio, hein? Será que vai deixar sair? Deixou sair lateral para a equipe do Caixara pela esquerda, já cobrado. O Wesley na bola. Olha para ver com quem que sai jogando. Alexandre, sofreu falta.
Falta para a equipe do Caiçara, próximo à lateral da grande área ali, na direita, na esquerda, né, cara? É, e o Rodrigo Aranha fica bravo com a defesa. Ele está bravo com a defesa, porque o Caiçara, quando chega, é um perigo da nada. Um perigo atrás do outro. E o Amancio a bola, hein? Amancio, se for para a Bandeirante, eu quero ver, hein, Amancio? Amancio. Também que o Correio baixinho, né? Que assim a gente consegue enxergar por cima dele e ver o gol, né? Brincadeira, hein? Cobrança de Amancio. Cabeçada para fora. É apenas tiro de meta para a equipe do Tupi. Cabeçada do camisa número 4, Dani. Tem boa estatura. A bola foi lançada para dentro da área. Ele desviou de cabeça. Mas eu achei, Wilson, que a bola foi um pouquinho alta. Porque quando ele subiu, ele teve que envergar todo no alto para tentar o cabeceio. E agora, um homem com estilo, olha que cabelo bonito, é o Adailton, da equipe do Caiçara. Ele fez luzes, Julio. É, Adailton. Fez luzes. Luzes de LED. Então. Vai ficar bem clarinho. Então, depois você toca ele, porque você sabe, né, que o povo gosta de ver jogador com estilo na tela, né? Olha o Bom Cabelo carregando a bola pela esquerda, invadiu a área. Bom Cabelo marcado por 4. Segura a bola, acaba perdendo a bola, hein? E perdeu para o camisa número 4. Dan. 4 Dan. É, 4 Dan. Beleza. Marcado por 4 marcadores, perdeu para o Dan, camisa número 4. É. A rima não foi muito boa. Caiu a água, caiu. Eu falei que caiu a água, tem gente pensando que tá chovendo. É. Pois é. Mas não tá chovendo. Ah, é a água do goleiro aqui, onde eu faço aqui, deixa eu cair. Que você é muito deselegante. Olha, ele não pega a água, deu conta? Olha, toca o cabelo, Wilson. Olha que cabelo. Oh, que beleza, hein? Fez luz, né? Simpático. É. Caiçara no campo de ataque. Olha só. Melhor. Ah! Mas o Rodrigo Aranha falou, eu, né? Foi o camisa número 5, o Ramon, que optou não deixar para o goleiro, né? Ele tava bem marcado também, ficou com medo às vezes falhar e a bola sobrar para a frente. É isso que é. Aí ele tirou aquela bola com segurança. Volta para a equipe do Tupi. E cartão amarelo, cara. Cartão amarelo para quem ali? Me parece que foi para o camisa número 10, o Barrida. Compreendo? Ué, Will, tá assim, precisa conferir com a camisa. Foi para a camisa número 10 Barrida mesmo, que eu realmente não vi. Com a palavra nosso comentarista de cartão de antes. Para quem foi a camisa, Jean? Para quem foi o cartão de antes? 10. 10. Barriga, 10, nota 10. Dona Beja, 10. Seja. Santo Antônio, 10. Você já viu a barriga do Barriga? Não, eu também. Melhor não. É, muito bem. O Jean já viu a barriga do Barriga? Não, ele toca de uniforme. E você sabe que o Cosme é o filho do Barriga, né, Hugo? Você sabe disso, né? Tô ligado. Então, pois é. Pai e filho jogando juntos pela equipe do Caiçara. O Cosme também tá ostentando aquele bigodinho fininho na régua. Né? É estiloso, né? É, muito estiloso. Muito. E a trilha musical aqui no campo da Mangabeiras nos fascina para o mundo melhor, né, Hugo? Eu não estou nem ouvindo, cara. É, eu tô ouvindo daqui. Eu acho que eu tô com problema de visão, de audição. Que idade, né? Se a bola passasse ali, não estava impedido, não, viu, Wilton? Pelo menos o Macarrão não esboçou aquela reação de marcar impedimento, né? O Wesley vai tentar ali. Não, mas tranquilo, que a equipe do Fico sai jogando. O Band. Mas que troca e perde de bola também, isso. E a segunda bola sempre pro Caiçara. Sempre pro Caiçara. Falta para a equipe. Mais uma falta para a equipe do Caiçara. O Caiçara é realmente muito presente no campo de ataque. Mas, por enquanto, a gente ainda está vendo apenas 0. Não teve nenhuma arte, nenhuma pintura aqui no campo dos Mangabeiras. 0, 0 a 0, Tupi e Caiçara. Só teve o Caio falando bobagem até agora. Não, falou bobagem não. Tá bom, então. Beleza. Ele falou bobagem. Foi o Jean, hein, que falou que não vai fazer pintar o cabelo dele amarelo mais. Não sei por quê, viu? Edson boiou na bola. Mão na cintura, consciência para dar a grande área, vai para a bola. Bola na área. Bola pela gente, tiro de meta. É, então não adiantou nada ele botar a mão na cintura.
Vamos ouvir a opinião do Jean. Como é que é o jogo, Jean? Jogo bom, hein? Só isso? É um jogo bacana. Eu assim, eu tava emoção de ter gol. Você foi melhor do que o mesário semana passada. Como é que é o jogo, né, Zé? O Rodrigo Aranha para a cobrança do tiro de meta. E a bola com o Caicedo novamente, como o Caio muito bem salientou agora há pouco. A segunda bola é sempre da equipe do Caicedo. Aí a bola batida, o camisa número 7, Boião, mas não conseguiu dar prosseguimento à jogada. Bola pela linha de fundo, mais um tiro de meta. Vamos ver se agora o Rodrigo Aranha consegue pôr esse time do Tupi com ataque, hein? Porque a bola não passa do meio de campo, hein? A impressão da jogada é que voltou. O Boião acreditou na jogada. Ele acho que o Boião não estava esperando aquela bola, viu? Será que não? Eu... Bom cabelo pra bola. Kelvin, lateral para a equipe do Tupi, Copa Leste 2021, oferecimento Telepizza Dona Beija. No Telepizza Dona Beija, a qualidade e a tradição, hein? Lateral para a equipe do Tupi, já cobrado. Kelvin com a bola. E não muda nada, né, o Dan? Mais um lateral para a equipe do Tupi. E o Dan é um bom jogador. Caissara, viu, Wilton? É, realmente, eu não conhecia. Às vezes ele pode estar tá jogando em outros partes de futebol amador, porque a gente fala com muita gente e acaba não lembrando. Mas bom zagueiro esse para o Caissara, viu? É fora. Esse eu não mando ganhar onde, é? É um estrangeiro. Hã? Ah, é Pernambuco. É. Eu percebi porque ele tem estilo, viu? Porque jogador da região Nordeste tem esse estilo diferenciado. Muito bem, mais um estrangeiro, nosso futebol amador aqui, Copa Leste 2021, Tupi 0, Caissara 0. E com ele não tem brincadeira não, viu, Wilton? O Dan não tem medo de dar aquele balão gostoso. O Dan tá dando balão. É, tá dando balão. Tá. Jogo parado, Caio. Falta. Falta ali no campo de ataque do Caissara. Falta em cima do jogador Edson Boião. Edson Boião. Ele Massagem tá no chão. Opa, cuidado aí, viu? A caixa, cuidado, viu? Porque às vezes pode colocar. Você gosta de picanha, Jean? Já não curte a picanha, não. Não, não curte, não. Ah, também ele já é casado, né, Luiz? Então, o Jean é só filé, né, Jean? É, só filé, né? Esse é o nosso mesário, Jean. Ele falou que o jogo tá muito bom. É, o jogo tá muito bom, né? Só pode estar no golpe, né? É isso aí. Antigamente tava tranquilo no meio do gol lá, olhando aqui pra cá. Me chama de Homem-Aranha que eu vou subir pelas paredes. Olha só. Ó, dividida, bola pela lateral. Lateral para a equipe do Caissara ou para a equipe do Tupi? O bola bateu para o último jogador do Caissara, já cobrado. E o Vânio não tem vergonha de ser feliz, não. Dividiu bem ali, né, Will? É, forte, né? É, muito forte. Cosme. Que não é o Cosme, não. Vem. Aí tá o osso do lado certo aí. O que é isso? O Zé Grupo tá bravo. É. É, o osso do lado certo. Ah, o osso do lado certo. É, já vai sair o Edson Boião, Wilson. Quem que é o 11, Carlos? Gustavo Passeio. Gustavo Passeio. É o Lito Buzu. Oi? Bubu? Buzu. Buzu. É. Oi, gente. Mas confusão em campo. Que é assim como aconteceu na primeira partida. Olha, confusão. Empurra. Zé Pugu vai lá para tentar apaziguar. Empurraram os seis Alexandre ali. Leonardo tá no meio do tumulto também. Gente, vamos acalmar. Pelo amor de Deus. Faz isso não. Olha lá. Detalhe, tá? Gente, o povo bravo. E o Jânio Lugu foi lá pra... Deve pro Lugu com a cabeça, viu, Lugu? É. Deve pro Lugu só quer pegar o pica-pau. Ó, olha só que alongamento do Lugu, hein? Camisa número 11, a equipe do Caissara. O Lugu vai entrar no lugar do Edson Boião, cobrador de falta da equipe do Caissara. Será que o Lugu cobra falta também, Lugu? Cobra? É.
acontece. É um jogador com estilo. Pintou cartão vermelho, Caio Zé Valeriano, dois cartões, um jogador de cada lado, vamos ver quem é que foi expulso. É. Me parece ali que pela equipe do Tupi, foi o 53 que levou cartão. O Acácio? O Acácio, me parece que ele levou cartão vermelho. É, e eu acho que ele mesmo, pelo andar dele. Pela decepção, né? Acácio expulso, e pelo lado o Barriga. Do Caissara, foi o Barriga? Ué, ele tá saindo pra cá, né? Ih, mas o Barriga, que ele é tranquilo, né, Will? Nós expulso com certa mas eu acho que ele tinha uma amarela também, né? Barriga saiu. Barriga saiu de campo aqui. Duas equipes com 10 jogadores em campo. Então, é o Barriga do Caetano expulso. E do Tupi, parece o Acácio mesmo. É o Acácio que entrou. É o Acácio que entrou aí no lugar do Leandro, né? Acabou levando aí cartão vermelho nesse lance aí, nessa confusão. Tupi 0, Caissara 0, as duas equipes com 10 jogadores em campo. Caio César agora tem mais espaços em campo, né? É, certo? A gente vai conseguir ver alguma arte ainda no primeiro tempo? Olha, Wilson, pelo jeito que está aqui, parece que o tempo vai terminar realmente no 0-0. Vamos ver agora com as equipes desfalcadas e com mais espaço, como você disse muito bem. Se eles vão aproveitar para matar os seus gols no campo da Liga Carreira. Porque o seu esforço aqui é muito bom, tanto para o Tupi quanto para o Caissara. Lembrando, eu tive um problema no primeiro tempo, cara. Meu cronômetro não funcionou e o Jean esqueceu o cronômetro dele em casa. Então, ele vai ligar. Ó, cartão amarelo para quem foi o cartão amarelo dele? Aranha, parece, não foi? Não. Vamos confirmar com a mesa. Jean, para quem foi esse cartão amarelo aí? Amâncio. Amâncio já tinha amarelo, Jean. Amâncio não tinha amarelo? Não. Já tinha amarelo, Amâncio. Daqui a pouco a gente desculpa quem foi esse cartão. Cosme? Cosme. Cartão amarelo para o Cosme. Kelvin, rolou a bola do jogador. Eu estou ligado. Vem ou não, Zé? Bola para Kelvin. Bola batida. O jogador número 6, o Alexandre. Não, Alexandre não. É. Ah, tá. Kelvin na grande área. É, Caio César, deixa que a gente não vai ver bom nome aí. Não, de forma alguma, ele vai ver uma dose aí, vai ser lá para a lateral. O árbitro da Arnaldo já olhou no seu cronômetro. É, deve estar com uns 90 minutos já, né, hoje? É. Com as alterações, né? Ou no xingamento, não é culpa nossa não. É verdade. Tá. Aí não xinga, né? Pelo menos não para ter um ligado. Não. O Jean tá doidinho de xingar aqui também, né, Jean? Pra quem... O Jean pega a bola, sinal de livre. Falta pra equipe do Tupi. Ih, o celular travou. O celular travou? Vai ter mais uma alteração aí pela equipe do Tupi. Aqui estão aqui mesmo? Ele vai entrar pra aquecer pro segundo tempo. Nossa! Bora, pô! É o Olha, é seu nome, Doze? Marcelo. Você tem uma matriz, Marcelo? Oi? Marcelo Lagoa. Ó, tá vendo, Wilton? A gente tem que perguntar o nome artístico da pessoa, porque às vezes a pessoa até chama pelo nome artístico, né? Então, já, Marcelo Lagoa. 11. Esse monstro que eu não sei quem é. Edivan? É o Edivan mesmo, né? Então, confirmando 12 Marcelo Lagoa, no lugar do 11 Edivan. Um abraço aqui, Wilton. Para o Thales Oliveira, da TV Glanço, para a grande amigo meu, ligado na nossa transmissão. Thales Oliveira, quando o Ganso é um ataque, eu posso ouvir e falar assim: se for para fazer o gol, me chama para o gol. É um homem muito inovador, de Itaú de Minas para o mundo. É. O que tem gente de Itaú de Minas que assiste e torce pelo Ganso, hein? Com certeza.
A galera lá gosta do nosso trabalho. Inclusive, o Afinado da Tradição Oliveira, ele gosta quando eu falo assim, Tiaguinho, ele gosta. Tiaguinho, atacante alvinegro. É. Fim da primeira etapa e o Alagoano entrou apenas para começar o seu aquecimento, hein, Caio? Isso aí, o Marcelo, o Marcelo é, Alagoano não deu nem tempo para dar aquela esquentada, viu? Show de intervalo aqui. Curti zero, Caixara zero. Não teve arte na primeira etapa. O nível não viu um gol. Mais expectativa para segundo tempo. Já tem sim. Gols. Copa Leste 2021. O nosso amigo Ítalo passou aqui em frente às câmeras, deu um tchauzinho para a torcida. Zé. Final de jogo da primeira etapa. Caixara 0, Tupi 0. Vamos conversar aqui com o Correia. Correia. Correia, que é o treinador da equipe do Tupi. Correia, fala pra gente aí a sua análise desse primeiro tempo, a equipe do Tupi jogando muito, mas muito aí na defesa, sendo pressionada pela equipe do Caixara. Jogo bom, jogo pegado, pensando nos resultados. O gol não saiu, tivemos uma pressão ali no começo do jogo, umas falta a pouco, agora vamos cumprir um gel. Segundo tempo, fazer um jogo melhor. Fazer a leitura do jogo agora, da primeira etapa, né, Correio, para poder alterar a equipe. Você fez algumas alterações, mas a equipe ainda se manteve no mesmo, na mesma formação tática. Então, por isso, perdemos um jogador que está sangrando, né? Valeu, Correia, muito obrigado. Vamos bater um papo aqui agora com o Caio César Aureliano. Caio César, por favor, se você puder se direcionar até aqui a câmera aqui, ó. Qual delas? A gente, vou colocar um pouquinho mais para trás aqui, Caio César. Pode fazer a sua análise aí desse jogo, essa primeira etapa de zero para a equipe do Tupi, zero também para a equipe do Caixara. Vamos jogar o Caio César aqui na tela. Que isso, agora sim, acho melhor a gente usar o posicionamento da câmera, né, Caio? Parece que, porque está dando reflexo. Está dando reflexo aqui. Vamos mudar aqui o posicionamento. Futebol amador é assim mesmo, gente. A gente vai se adaptando a cada local que a gente faz uma transmissão. Uma imagem diferente. Eu acho que vou jogar na câmera central aqui, Caio. Pode vir cá, vou trocar a câmera. Mas pode fazer na sua análise aí, que a gente já vai trocando aí a imagem aqui. Aqui. O Jean tentou fazer uma defesa sozinho ali. Quase que ele foi para trás, cara. Não, eu fiz defesa aqui, ó. Ah, ele caçou uma mexerica, conhecido também. É, Angelina. Ele que é especialista em pegar a bola, tá que bom, mano, mexerica, né? Caio César Aureliano, brincando aí com o Jean, ele que é especialista em pegar a bola, diz o Caio César Aureliano, e o Jean concordou. O Jean falou assim, eu pego mesmo. É, ele pega mesmo, é um homem inovador, mas ele é casado já também, viu, Wilson? Então ele pega a bola... Só para o esporte. É. Caio César, vamos avaliar aí como é que foi essa primeira etapa, esse jogo bastante disputado, mas o Caixara com uma maior presença no ataque, propondo realmente o jogo, e o Tupi jogando de uma forma mais defensiva. Olha, Wilton, eu já vi o seguinte acontecer no futebol. Time que cria demais, não faz, o outro vai no ataque e pode até fazer o gol. Esse é o perigo. Mas o Caixara, no primeiro tempo, foi realmente melhor. Né? Até o Correia falou para você aí que ele viu o time dele sendo muito pressionado no campo de defesa por ataques aqui do Caixara. Então, o Tupi tem que mudar de postura se quiser ganhar o jogo aqui hoje. Viu, eu? O Caixara, em determinado momento aí no início da partida, chegou a ter 4 cobranças de escanteios consecutivas, né, cara? Mostrando aí a presença realmente de ataque. Só que não, tipo que aproveitou. O Caixara
Tem a dupla de ataque, o Wesley, a Manso, que são bons jogadores, mas não são jogadores fixos dentro da grande área. E quando teve esse escanteio, faltou, né, Wilton, realmente uma presença mais alta para dentro da grande área. Lógico, tem jogadores com boa estatura, tem. Só que eles não são atacantes, eles são zagueiros, né? Então, assim, agora para esse segundo tempo agora, a equipe do Caiçara vai continuar em cima e o Tupi tem que mudar realmente a postura do jogo, né? Como você falou, o Caiçara tem o Amanso, tem o Wesley, jogadores rápidos, decisivos como o Wesley, mas parece que o Caiçara está pecando aí naquele último passe e também na batida, né? Parece que quando é para dar o passe, eles tentam pro gol, e quando é para tentar pro gol, eles dão um passe, e quando finaliza, acaba finalizando o mal também. Está tendo uma boa presença ali, mas não está sendo efetivo. É, apesar de ser um torneio preparatório, mas ele sabe que tem o futebol, achar que tem o site na batida do esporte, então eles querem fazer bonito e eles querem entrar para a história do futebol amador, porque a gente é contador de histórias, né, Wilson? E eu conto muito história. É, entendeu? Mas assim, eu percebo que o time do Caiçara está ansioso na hora do passe, na hora da finalização, e por isso que está perdendo chance em cima de chance, né? É verdade, Caio César Aureliano, mas é muito bom, né, Caio? Terceiro domingo consecutivo, estamos aqui à beira de campo, trabalhando, assistindo. Que saudade que nós estávamos, né, Caio? Agora já são três jogos já, acompanhando o nosso futebol amador, um grande teste aí para a temporada 2022, que se Deus quiser vai vir firme com Copa Leste, com Copa Norte, com o torneio Zé Mica, Ronan Ferreira e com, claro, com um grande campeonato amador que começa no mês de março, com um grande Ruralão, são grandes equipes do nosso futebol amador, a partir de 2022, de volta aos gramados da cidade de Araxá, para brilhantar os nossos domingos, cheio de emoção, né? Só que na pandemia, Wilton, eu vou te falar uma coisa. Lógico, foi ruim? Foi. Foi ruim demais. Uma das coisas ruins é que ela me deixou com preguiça de levantar cedo. Eu tô tendo essa dificuldade. Eu também. Normalmente a gente transmite o jogo das 9 horas, mas como eu acordo 10h30, a gente transmite o jogo das 11h15. Eu acho que quando eu voltar a transmitir o jogo pelo Sábado na Batida do Esporte, vou transmitir o jogo às 11 da manhã também. Eu não tô aguentando ficar levantar cedo. É incrível o negócio desse. É verdade. Eu vou chamar aqui o Jean. Jean, vem aqui fazer favor, Jean. Lindo. O Jean que é... Vem cá, Jean. Lindo. Vem cá, Jean. A torcida quer te ver. O Jean, que é nosso comentarista da mesa. Não, eu vou. Vem cá, Jean. Chega aqui, meu goleirão. Aqui, ó. Eu vou receber aqui. Esse aqui é o Jean. Nosso goleiro também da equipe do Trianon, né, Jean? Bonito, hein? Bonito, ele não é, não, mas ele é goleiro do Trianon. É feio pra caralho. Podia colocar a pergunta dele. Não, sua mãe é mentirosa. Sua mãe, quando você foi tomar vacina, ela falou pra você que ia doer ou que não ia doer nada? Nada. Fala a verdade. Hoje eu não tenho minha mãe mais. Hoje, mas quando você é criança? Ela falava que não doía, mas ela mentia pra mim. Mentindo, tava. Quando você ia tomar aquele chazinho amargo, ela falava, então, é docinho. Fecha o nariz e não sente nada. Ela não falava isso? Toda mãe faz isso, elas mentem pra gente. Sua mãe mentiu pra você? Mentiu, ela falou que ela falava que era o cara mais lindo da cidade. Ela falava. Mentiu muito, viu? As nossas mães mentiam muito. A do cara também mente. Mente, cara? Mente. É complicado. Toda mãe mente. É verdade. Mas, Jean, eu gostei do seu comentário ali. Quando eu te perguntei como é que tava o jogo, o que foi que você falou? O jogo tá até legal de assistir, só não tá tendo a emoção de gols. Os dois times estão disputados a partida. E o Caiçara parece estar mais assim empenhado em querer ganhar. O Tupi tá jogando recuado. Vamos ver o que que traz pro segundo tempo. Esse é o nosso amigo Jean, hein? Melhor do que o da semana passada. Semana passada eu perguntei, como é que tá o jogo? 0-0! E foi só. Caio César! Depois você podia focar a bermuda do Jean. Que estilo, hein? Esse Jean é estiloso. Ele diz ele que vai fazer luzes no cabelo e colocar dread. Dread. Quer ser um predador. Olha só, eu vou rodar o comercial rapidinho aqui, porque já vamos começar o segundo tempo em instante. Vamos jogar aqui o comercial aqui para todo mundo poder acompanhar, enquanto eu tomo aquela aguinha gelada, o Caio também toma aguinha gelada, porque a gente está precisando de água aqui, o negócio aqui tá quente pra caramba. Dentro e fora de campo, gente, já a gente volta. Segura aí. É isso aí. Caio César Aureliano, da Batida do Esporte.com.br. We'll be right back.
Plena Engenharia de Segurança, uma empresa sólida, cujo trabalho reflete nos resultados de seus clientes. Atua nas áreas de segurança do trabalho e agora com foco no e-social. Tudo isso com confiança e pontualidade. Plena Engenharia, inovando com compromisso e segurança. Com o Buzu ou sem Buzu? Tá vendo? Ó, Buzu! Cadê o Buzu? É só pra ver se pegou ela. Cadê o Buzu? Cadê? Não, tranquilo. Só tô sabendo que ela tá. Vamos, Marcela! Muito bem, voltando aqui com a segunda etapa do jogo Tupi e Caiçara. Mas antes da gente seguir pra segunda etapa, vamos ver aqui os comentários que chegaram aqui. Vamos jogar os comentários do pessoal na tela aqui. Do Futebol da Chapa, a gente vê o comentário. Bruno Matos, ele perguntou cadê o jogo, mas ele perguntou, foi poucos minutos antes de começar a partida. Agora já está acompanhando com certeza a partida, né, Brunão? Também aqui com a gente aqui o Thiago Costas, ele está dando bom dia para nós, Caio César Leandro. Bom dia, Thiago, obrigado. Thiago Costas, que é lá da equipe do Araxás, hein? O Cazé, que fez aniversário essa semana, né, Cazé? Quanto ficou o primeiro jogo? Ele está perguntando aqui, Cazé, na primeira etapa... A equipe domina, venceu por 5-2, né? 5-2, isso. Milan 5, Trianon 2, viu? O Fabiano Biloca tá falando bom dia, Cruzeirense. Eu não sei quem que é Cruzeirense, eu acho que é o Jean. O Jean da mesa, né, Biloca? O Biloca, que segundo o Caio César Leandro, agora é bolinha de gude, não é mais Biloca, hein? Que é isso, Biloca? E ele tá falando, Caio César, que tá lá em Biá e o São Pedro tá empatando em 0-0 com a equipe local. Ah, isso é a segunda Copa de Futebol Amador do time lá de Biá do Grêmio Nestlé. É, ontem o Dínamo empatou pelo marcador de 0-0 com o time da casa, com o Grêmio Nestlé, Wilton. Exato. O Deja Vu Alves está dando bom dia, Caio César. Bom dia, Deja Vu. Luiz Silva, bom dia, Caio e Wilton. Aqui é o Ica. Parabéns pela transmissão. Estou aqui assistindo e torcendo pelo Caiçara. O Ica ainda depois vem para o Caiçara? É, ele ainda está lá no Caiçara, Wilton. Bola rolando. Bola rolando. Tupi, Zé, teve alguma alteração no intervalo, Jean? Duas alterações. Vamos pegar as alterações aí. Saindo o Paulo entrando o Gustavo. Ah. E saindo 21, Alexandre, e entrando o Roberto com a 8. Saindo o Paulo entrando o Gustavo. O Gustavo com a camisa? 11, Gustavo a 11. E o Alexandre entrou no lugar de quem? Aliás, quem entrou no lugar do Alexandre? Roberto 8, Alexandre 21. 8, Roberto. Ô, Caio, o Ica... O Ica ainda tem alteração? Vamos lá para a alteração, Tupi. Entrando Marcelo, saindo o Edvani. Marcelo entrou no carro. O Edvani, o Adomar, já tinha entrado. Ah, esse foi no final do tempo. O Ica ainda é presidente do Caiçara? Ele ainda está no Caiçara, viu? Beleza, está acompanhando aí a nossa transmissão, Caio. Um abraço para você. Um abraço, e para toda a torcida do Caiçara, hein? Um dos maiores campeões do nosso futebol amador, com 7 títulos do amador, mas é o segundo maior campeão, perde apenas para a equipe do Vila Nova. O Wesley defendendo bem, vamos para cá. Você não falta ainda, foi não, Caio? Foi falta, o Wesley. Ele claramente não é a intenção de estar puxando a camisa do Leonardo, camisa número 80, falta para a equipe do Tupi. Caio César, eu acho que esse comentário próximo aqui na tela do Futebol Achá, acho que é pra você, hein? Boa tarde, já fizeram a eleição do mais bonito em campo hoje? Parabéns pela inovação. Ué, mas quem que mandou essa mensagem, simpático? Eu?
Gelson Luiz. O Gelson Luiz. Nossa, né? Santa. Então, pois é, ainda não teve essa eleição, não, viu, Gelson? Eu tô assim, observando o resultado do jogo, o resultado, viu? Tá aí o nosso avaliador de beleza masculina, Caio César Oliveira, vai falar quem que é o mais bonito em campo no final do jogo. O Jean vai ajudar ele nessa disputa. Vai, sim. Eu não consigo participar nesse momento, eu não sou muito bom para avaliar, não. Agora você viu o que o Vânio fez? O Vânio, olha, a Suelen, esposa do Ítalo, ela falou, oi, boa tarde, Suelen. Suelen deve estar feliz com o Galão, né? Ela é corintiana, mas eu sei que no fundo, ela tem aquele carinho especial pelo Clube Atlético Mineiro, porque o Ítalo é atleticano, hein? E esposa do Ítalo, viu? Um cara muito bonito, muito simpático, eu gosto tanto. E quem a gente se encontra aí no Clube do Futebol Amador. E se Deus quiser, em 2022, estaremos nos encontrando muito mais, né, Caião? Com certeza, viu? O futebol amador passou por um momento muito ruim por causa da pandemia, né, Wilson? Agora as coisas estão voltando ao normal. Semana passada foi registrado em um dia, Wilson, só a título de informação, somente 8 casos de AIDS abaixo dos 2 dígitos, né? Então, graças a Deus. Então mostra realmente que as coisas estão voltando ao normal aos pouquinhos. Tem que ter paciência, né, Wilson? É verdade. Graças a Deus, né, Caio? Graças a Deus que está voltando tudo normal e a galera já deu uma palmada aqui, né, Wilson? Mesmo isso, o futebol amador com certeza vai voltar na temporada 2022. Falta para o Caiçara. O Wesley, melhor para a defesa. E nas arquibancadas do campo das Mangabeiras, está tocando aquele prega funk, aquele piseiro que a gente gosta, né? Olha aí, a equipe do Tupi chegando pela direita. Bola na área. Vai sobrar para o Leonardo. Bateu. Se for para fazer arte, eu quero ver. Tichinha. Gol! Do Tupi. A bola sobrou na de frente pro gol. Caio César Aureliano. Rafael Tichinha não perdoou. Mandou pro fundo do gol, um bom cabelo para delírio da torcida do Tupi presente na arquibancada. O jogo começa diferente. O que salva, você viu, Caio César? Eu vi uma bola lançada pela ponta direita, a zaga do Caixara não conseguiu acertar. E aí, a bola sobrou para quem sabe finalizar mesmo, né? De frente para o gol, Rafael Tichinha, perna direita da bola, o chute que balançou a rede. É aquilo que nós falávamos, Will. Brincar, a gente sabe brincar, mas na hora de falar sério, a gente sabe falar sério. O Caiçara criou um montão de chance na primeira etapa. Chegou no segundo tempo, gol de Tupi, tem tudo, tem fim na primeira divisão do Amador. E foi a primeira oportunidade real, real mesmo, da equipe do Tupi em todo o jogo. E o Rafael Tichinha mostrou muito oportunismo, mas muito oportunismo mesmo, para mandar para o fundo das redes e fazer a primeira arte dessa partida. Além, Wilton, de saber finalizar e ser muito técnico, o Rafael Tichinha tem um cabelo muito simples. É o bom cabelo, né, Caio? A cabeçada e a defesa do goleiro Rodrigo Aranha. Me chama de uma aranha que eu consegui plantar. Esse Caio César Aureliano, o repórter Alegria. Agora, no campo das Mangabeiras, quanto tempo de jogo, Jean? Só um minuto de jogo? 6 minutos de partida, o gol foi aos 4 minutos, hein? Primeiro, a oportunidade real da equipe do Tupi, e Rafael Tichinha mandou para o fundo da rede. Tupi 1, Caiçara 0. Um oferecimento, Banca do Dudu, presentes, óculos, brinquedos e muito mais você encontra na Banca do Dudu e também no Dudu Presentes. Mandar um abraço pro Dudu, hein? Dudu também com a cabeça inchada, viu? Não sei, alguma coisa aconteceu ontem. O Vasco perdeu. Será que é o Flamengo? Alguma coisa desse tipo. Eu só fico fixe, o Arthur falou que o pai dele não tá falando nem ouvir barulho de telefone. Caiçara no campo de ataque. Bola batida pro gol e o goleiro. O Rodrigo Tichinho. Spider! O Aranha fez a defesa. Mas na realidade que. O Aranha jogou a bola pra fora, porque tem jogador caído da equipe do Tupi. E no lance anterior,
Foi um toque que se transformou numa finalização. Finalidade, não queria bater. Queria era dominar, agora tomou efeito. Pelo goleiro Aranha, fez a defesa. Atendimento médico no gravar, não vai. Atendimento foi pelo macarrão. Pegou na mão dele e falou assim, levanta que tá bom. É. Que bom, hein? Agora, essa bermuda rasgada me faz... Olha só, olha o massagista passando aqui, olha o sorrisão dele. Olha que sorriso. Ele olhou pro Correio, o Correio olhou pra ele. Caiçara, Tupi, Caiçara. Um para o Tupi, zero para o Caiçara, hein? Bom cabelo, Rafael Chinha, fez o gol. Hoje vai ter festa na barraca, né? Hoje vai ter festa, hein? É, vai ter festa. É hoje que eles cortam o cabelo do Rafael. Será que o Jean ele promove uma festa na barraca junto com a esposa dele, com a namorada dele? Será que ele é especialista nisso, Wilson? Aí eu tô achando que o Jean tá pensando só em cortar cabelo agora. É, né? É. Fala, Cacá. Ah, e a culpa é nossa, a palhaçada é nossa, tá vendo, Wilson? É. A gente ajuda, a gente colabora e é palhaçada. A gente tentando fazer com que o Jean comece a ter um pouquinho mais de fama aí. Uma fama negativa, né, Jean? Aí no futebol amador, o Jean reclamou, né? Brincadeira, é falta para a equipe do Caiçara. Não tá bem. Pela ponta esquerda. Se eu não tiver enganado, é o Amâncio. Pra dentro da grande área, cortou a defesa. Bola para Rafael Fichinha. Tupi no ataque, ó. Tentando ajustar a câmera aqui com uma melhor angulação na transição. E olha com a bola, cruzamento. Goleiro tranquilo com a bola. Tá ficando fácil, não, cai. Ô, Correia. Você é baixinho, mas não tá adiantando, não. Quem tem Tichinha tem tudo, né, Luiz? É, tem pelo menos gol, né? É, 1-0 Tupi gol dele, Rafael Tichinha. Rafael Tichinha, o homem do gol até o momento, hein? Vai as costas. Será que o cabelo ele fez por causa da namorada que deu pra ele ou não, hein, Luiz? Não sei, eu acho que é mais estilo Sansão, né? Se tiver cabelo comprido, tá bom. É, tá bom. E se tiver cabelo curto? Tá bom também. Tá bom também. Então, tá certo. Todos as tribos aqui. Todos as tribos aqui. É. E vou falar em tribo, Jean, como é que tá? Cegado. O jogo agora tá um jogo legal agora. Legal. Fez um gol, né? Fez um gol, agora deu um pouquinho mais de emoção. Não é nem Tixa, nem Tixão. É Tixinha. É Tixinha. É. Se colocar lagar na frente aí, o que vira? Oi? Se colocar lagar, o que vira? Lagar? Lagartixinho? Calango, né, Jean? Calango. Lagartixinho é calango. Calanguinho. Você pegaria um calango, Jean? Não. Ele é uma pessoa esperta, viu? É. Bola no ataque da equipe, esse caião é forte, né? Vai, Eu não sei nem como que... Ninguém me bateu até hoje no futebol, mandou quatro piadas sem bola. Olha lá, eu pedi para um dar um passo para trás, ele implicou comigo e chamou quatro. Agora tem quatro na frente. Futebol amador é assim mesmo. Que voador, hein? Que flexibilidade na hora do corte do Marcelo Alagoano. De Alagoas para o mundo. Caiçara está correndo atrás do prejuízo, né, cara? Caiçara se mandou na primeira etapa, criou várias oportunidades, não conseguiu. E, meu Deus do céu, o Buzu pegou muito mal lateral e foi reversão. Marcelo é o Alagoano? É o Alagoano. Fala pro Mato que joga esse campeonato! Ei, as coisas não! Gabigol! Amâncio! Amâncio tenta procurar abrir a jogada. Abre com o jogador número 6. Eu sei do Caiçara, o Elton. O Elton, na lateral esquerda. Ele fora da posição. Não, mas não tem problema, não. Importante que ele está correndo, né? Ele está passando. Jean, você gosta de jogador saltitando? Não, tá vendo o negócio desse? Realmente muito fora de padrão. O Jean é nosso comentarista aqui, 3D. Volta. Opa. Lembrando a todos que Jean e Caio César, ao final da partida, vai eleger aí o jogador mais bonito em campo. Isso, tá bom. Falta pra equipe do Caio César pelo lado. Amanso na bola. Amanso na bola. Que beleza, Caio César, vai ter arte?
Opa, vamos acompanhar. Bola na grande área. É pro Dan. É, bola já vai. É pênalti! Bateu na mão? Isso, não. Na mão do Cosme? Não, ele marcou o pé alto aí, viu? Ah, porque ele perdeu a perna aí. É, levantou alto o pé e fez. Macarrão, Marcelo Macarrão, abre, aí, marca. Levantou. Penalidade máxima levantou para a equipe do Caiçara. Oportunidade de empate, hein? É, e a gente não vai perder o gol não, porque está bem focado no lance aqui. É, só assim para não perder o gol. Se dependendo do Latam, eu perco o gol mesmo. Já que o gol está ali, na ansiedade. Na bola, o artilheiro Wesley. Wesley. Se for para fazer arte, eu quero ver o Wesley. E o Amancio está pedindo uma água aqui. O Amancio está pedindo uma água aqui. Na bola. O Amancio sentiu a coxa. Na bola, camisa número 9, o Wesley. Tá Wesley na bola. Do outro lado, o Rodrigo Aranha. Quem vai levar melhor? Wesley, Rodrigo, você aí de casa decide, você aí de casa acompanha. Decide para quem você vai torcer e vamos acompanhar quem é que vai vencer, hein? Wesley na bola. A Cativa ali também tá show de bola, né? Ele posicionou a bola, o jogador Tupi foi lá e tirou a bola do local, ele voltou, posicionou novamente, o árbitro pede para que todos saem da grande área, que deixa apenas o goleiro Rodrigo e o batedor, que vai ser o Wesley. Vamos ver a oportunidade aí. Quanto tempo de jogo, Jean? 13 minutos, lembrando que 13 é galo, hein? 13 minutos aí, oportunidade do Wesley empatar Caio César Leandro. Vamos ver. E falta 11 para 24. Autorizado, Wesley. Correu para a bola, bateu e se for para fazer arte, eu quero ver! Gol! Do Caiçara! O Wesley, na cobrança de penalidade máxima, Wesley, aos 14 minutos, busca o gol de empate da equipe do Caiçara. Fazendo assim um momento maior da partida e buscando Caio César, não sei a sua opinião, a justiça ao placar. Caio, que sal você viu? O jogador Wesley, né? Ele bateu muito bem o pênalti, né, Wesley? E foi uma batida colocada mais forte, sem chance para o goleiro, o Rodrigo Aranha da equipe do Tupi. 1-1. Promessa aí, forte emoções, viu? O Wesley pega bem demais na bola, né, Caio? Pega muito bem na bola. Assim como o Jean. Assim como o Jean. Pega, aí, só, vai, Jean pega muito bem também. Vai, vai. Substituição, informa o Jean. Quem sai, quem entra, Jean? Entra quem? João Lemos. O Edson não tinha saído com o Buzu? Vem, Goião. Não, o Buzu entrou no lugar do Paulo. Ah, tá. Então agora. Não, mas no lugar do Paulo não entrou o Gustavo, tá na marcação aqui do Gustavo. O Gustavo é o Buzu. Ah, tá. Então agora quem entrou? João Leno. João Leno, qual é a camisa? 15. João Leno, Caio. Os Beatles em campo buscando aí o empate. Isso aí, John Lennon. Não pode empatar, não, buscando gol, obrigado. É. Vamos acompanhar para ver se vai dar certo, né, Will? Vamos acompanhar. Amancio dando uma de zagueiro, salvando ali, mas parece que se machucou. É, tá caindo no chão. Ô, oh, 41, menino. Menino 41. 41. E no lugar de quem? 77. 77? Quem? É o Jackson. É o BH. É o Jackson. E seu nome é o? Você tem nome artístico, Claro? Calma, Amancio! Hã? Tem certeza? A sua esposa chama você de bom. Amor. É, tá vendo, né, gente? Uma transmissão totalmente inovadora, chama de amor. Claro, é bonito. É, mas não vai falar amor, não. Vamos falar só Alisson mesmo. É, Alisson mesmo. Alisson 41. Rafael Tichinho, o homem do gol na cobrança de escanteio, hein? Escanteio para o Tupi, que tenta buscar e voltar a ficar à frente do marcador. Bola na área. É, falta de ataque, marca da Arnaldo. Segue, Tupi 1, Caiçara 1. O gol do Tupi marcado por Rafael Tichinho. O gol do Caiçara marcado por Wesley, pode falar, cara. Não, e o Tupi se desesperou com a marcação ali, né? E ele pra ele não tinha nada. Vem, Caiçara. Vai o Amancio, bateu pro gol. O Amancio estava abrindo a jogada livre pela direita. Realmente, né?
O Amâncio estava livre. O Pitou por chute, que na época que não foi fazer na finalização, né? Acabou tendo um desvio no meio da minha linha, escanteio, é isso mesmo? Né? É, escanteio. Vai ter bola na grande área. E já já, Galego ou no Caissara? Galego, no Caissara. Ô, Mago! Ô, Já! São as trocas aí de jogadores, os dois treinadores querendo mudar a postura do time em campo, hein? Amâncio na cobrança de escanteio. A equipe do Caissara, hein? Se for para fazer arte, eu quero ver, hein? Bola na área. Leonardo cabeceou para trás. Oportunidade de contra-ataque para a equipe do Tupi. A bola da sobra com o Caissara novamente. Wilton, mudança na equipe do Caissara, viu? Quem entrou, quem saiu, Caio César? Galego entrou no lugar do Elton Santos. O número da camisa eu não peguei, viu? Eu conheço ele porque ele já passou pelo Cão Carril e é conhecido. Estava sendo sumindo. Galego 16 no lugar do Elton 6. Galego 16 no lugar do Elton 6. Essa alteração da equipe do Caissara que está aí buscando tentar virar o marcador. Só deu seis aí. Só deu seis. Seis, 16. Isso. Aí, se juntar os seis contra os seis, vira qual número? Se juntar os seis contra os seis? É. 66. 66. Quase chegou no 69. É, Caio Fela sempre engraçadinho. Ele que é São Paulo. E torcedor quietinho pelo Galo. Não, tem torcedor de Galo por causa do Billy Gomes. Não, o Billy Gomes. Não. Mil vezes melhor que Maravilha. Não tem nem comparação. Caixa, caixa, caixa. Calma, gente. Não foi gol não. Só falei caixa. Wesley tenta fazer a jogada. Abre para Amâncio. Amâncio. Para o Galego. Para o Galego. Mas a bola acabou sobrando para a defesa da equipe do Tupi, que joga a bola para frente e cai. Agora a gente voltou para aquele momento da primeira etapa, né? Que a gente estava tendo uma maior presença de ataque da equipe do Caissara. Parece que depois que o Caissara fez o gol de empate, ela acabou voltando a predominar mais no ataque. O gol do Caissara fortaleceu a equipe, né, Wilson? Foi atrás do marcador, conseguiu o gol de empate, agora está em cima, acreditando realmente que pode vencer esse jogo aqui. Opa! É verdade. Falta para a equipe do Tupi, hein? O Caissara queria a falta a favor deles, mas a falta marcou o Macarrão, marcou para a equipe do Tupi. Segue Tupi 1, Caissara 1, Copa Leste 2021. As emoções do futebol amador de volta aos gramados da cidade de Araxá, hein? Preparativo aí para a temporada 2022 que promete, né, Caio? Promete com muitas emoções, não somente o Amadorão, não somente o Ruralão, mas tem muitas emoções que vão chegar em 2022 com vários torneios, né, Caio César? E claro que a gente vai estar acompanhando juntinho, viu? Juntinhos aqui que a gente gosta de acompanhar o futebol amador sempre de perto. Grandes histórias, grandes jogos, e claro, a gente vai estar aqui acompanhando sempre. É isso aí, futebolachá.com.br, na batida do esporte.com.br, o Wesley invadindo a área, tentou pintar, mas ficou melhor para a zaga do Tupi. Se... Opa, o Wesley se amou, pressionou agora com o Wesley Lia. Não, Wesley Lia, não, Wesley Snipe, você falou, né? Snipe. Wesley Snipe! Ou pode ser o Wesley Safadão também, me chama de Wesley Safadão, que ele vai ter melhor. Ele tá mais para Snipe. A bola na pressão do Caissara, hein? Caissara pressionado em busca do gol da virada. Dan. Mas o Dan que levou o Tupi, hein? O Dan que levou o Tupi, hein? O homem do gol Tichinha. Pra Kelvin. Kelvin acabou pegando muito mal na bola. Porque eu fico pensando o que é que o Caio vai falar nesse momento quando a bola vai ficar longe. É o que eu sou obrigado a falar. Clube de Partizão. A bola foi para lugar nenhum. A bola foi para lugar nenhum. E essa é a frase famosa de Caio César Aureliano na batida do esporte.com.br, o repórter de da TV Globo. Wesley. E o Piseiro continua tocando. Wesley, cara. Wesley jogou delegado, né? Não solta a bola de nenhum. Não, não solta. A bola segue no ataque com o Caissara.
Zeca, o Gugu, muito bravo aqui à beira do campo. Erros de passe. Erros de passes primários. Não, e que comprometem o jogo do Caissara, né, Wilson? Você viu que no primeiro tempo o Caissara tacou, aí chegou no segundo tempo e tomou gol, né? Então, assim, tem que ficar ligado realmente, né, Wilson? Nesse jogo não pode errar tanto passe que o Caissara tá errando. É verdade. Tupi 1, Caissara também 1, Copa Leste 2021, oferecimento de Plena Engenharia e Segurança. Na Plena, a segurança é a prioridade, é por isso que o trabalho se reflete na segurança de nossos clientes. O fone da Plena é 364-3333. Um abraço para o Pedro Moura e a todos os seus colaboradores. O Pedro Moura também está com os mesmos sintomas do Everson, amigo meu, trabalho. Transfusada ontem. Olá! Caissara em cima, cruzamento nas mãos do goleiro Rodrigo Aranha. Fica fácil com ele assim, né? Aí, passou. O Rodrigo quer que todas as bolas cheguem ao fim, né? Vai ter alteração do Caissara novamente, hein? Já a gente confirma, viu? Vai, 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 abriu a bola com Amâncio. Amâncio carrega a bola pela direita. Bola para Cosme. Mais melhor para a zaga. Deixa eu sair a bola, lateral para a equipe do Caissara. Caissara já muda, viu, Wilton? Pedro, 19 no lugar do Gabigol 2. Pedro, 19 no lugar do Gabigol. Parece que o Tupi também vai ter troca, né, cara? Ué, Wilton, já. Olha, nossa senhora, quase que a bola sobra para a gente poder ver mais um apito. O Wesley estava ali na jogada também. Estava o Wesley e estava o jogador número 11, Buzu. Agora, o Alexandre travou na hora certa, né, Wilton? Se não fosse ele, provavelmente seria gol. Bola para trás, para aqui para o Tupi. Melhor para a Tichinha, no meio de três jogadores. Está sozinho também, não tem com quem jogar. Mas acabou cavando a falta, hein? Vai ter bola na área, vai ter bola na área. Não. Por que os homens de Alagoas são bonitos? Pega a bola, tio! Olha, alteração na equipe do Tupi, viu? É, 10, Igor Alagoas no lugar do 27, Bânio. Igor Alagoas, 10 no lugar de 27, Bânio. Igor Alagoas. E o Wellington entrou no lugar do Leonardo. Só que não tem a numeração da. É, o que eu tenho? Muito bem. O Wellington 81 no lugar do Leonardo, 80. E eu perguntei pro Igor por que os homens de Alagoas têm estilo, eles não souberam responder. E por que todo mundo usa o sobrenome Alagoas ou Alagoas? Porque deve ser o povo de Alagoas. O povo bairrista? É um povo da cidade de Alagoas. Que beleza. Escanteio para a equipe do Caissara, que está tentando enviar o jogo, mas antes disso, a substituição já informada aqui por Caio César. Igor Alagoas, número 10, entrando no lugar do 27, Bânio. Se for para poder arte, eu quero ver, hein, amor? Olha só, oi? O apelido do Alagoas é Pikachu. Ah. Nos informou alguém, que eu não vou falar quem, mas... É o Pikachu! E é o problematismo. Cobrança de escanteio. Está o Rodrigo Aranha. Vai dar oportunidade de contra-ataque para a equipe do Tupi, hein? Bola para frente. Mas vai ficar com o goleiro. O goleiro Tico, queimando o Teco.
já liga o contra-ataque, a bola sobra com o Rafael Tichinho, não saiu bem. Agora sim, Wesley. Wesley, ah, mas que o jogo tá uma troca de gentileza, não tá nada, viu? O Tico tá um pouco sombrio no jogo, mas a gente tem que colocar música, né? Te comia na sala, te comia no chão, te comia na nana, te comia... É o Caio cantando e o Jean dançando, hein? É. Jean na mesa levantou pra dançar. Que beleza, Jean! Jean deu algum funk depois, viu, Caio? Lá vem a Manso pela direita, pela esquerda. Nossa, o Will tá cego, não tá sabendo nem que lado que tá. Opa! Foi nada, segundo árbitro. Se jogou, não foi nada, ele previu o contato. Virou contato, contato até meio. Jean, na balada, tem que esperar o contato? Espera o contato na balada ou você vai procurar o contato direto? Ah, vou procurar o contato. Aí ele, que dança reto. Você espera o contato dançando no walk, igual o Michael Jackson? Vai no gato quem? O... Oi? Seu nome? Tem nome artístico, Rita? Lucas, né? Ou não, mas peraí. Richard de Lucas. Ah, Richard de Lucas, tá bom. O Richard ou o Lucas entrando em campo e prometendo fazer o gol e vindo aqui no banco para comemorar. Amanso pela esquerda. Carrega a bola. Tocou. Ai, vai pintar o gol, vai pintar o gol, vai pintar o gol. Se for pra mulher, eu quero ver aí, eu vi! Gol do Caissara! Buzu! Ele saiu do banco de reserva para buscar a virada para o Caissara! Buzu! Fazendo o melhor momento do jogo! Caissara! Mandar mais pra meu filho, Maria de Luz! Mandando mesmo, minha filha! Lindo! Caissara, dois, Tupi, um! Um detalhe que só você viu, Caio César Aureliano. A bola foi lançada e realmente fez justiça para a equipe do Caissara, né, Lúcio? Em cima da marcação, o Buzu aproveitou o campo de bola na cara do gol, foi ele na comunidade para fazer dois Caissara contra a equipe do Tupi. Justiça no marcador pela maior presença do Caissara no ataque, né, Caissara? Isso aí. Mas o jogo está em aberto. Está em aberto e não pode piscar contra esse time de futebol, não. Mas, ó, aqui muito bom. Quanto tempo de jogo, meu amigo Jean? 29. O gol foi aos 28. 12 por tempo. Tupi, 1. Caissara, perto da classificação. Pode ter perdido sem jogar no próximo domingo, hein? Tupi, 1. Caissara, 2. Participação, Caio César, do Internauta, aqui na tela do Futebol Araxá. Vamos ver aqui. A Suelen disse aqui, pra cima, Tupi. Eu e o Jean, Wilton, falou pra mim que gosta de fazer um rabisco. E a Suelen falou, Timão, uai, aqui é Corinthians, quando eu falei que era atleticano. Ela tá perguntando se meu marido tá bravo aí, gente. É a pergunta da Suelen, vamos perguntar aqui. Não, o Ítalo! Não, ele tá tranquilo, uai. O Ítalo. Oi, Ítalo. A Sueli perguntou na transmissão se você tá bravo. Você tá bravo, Ítalo? Imagina. Ih, chamou eu, hein? Falo, sorridente, Sueli. Sorridente, ele falou. Imagina. Eu acho que o Ítalo tá aqui com o olho aqui, o pensamento lá no galo contra o Cuiabá. O galo não saiu. Ramon. Não passa, sobra com o Wesley no meio de campo e abre a jogada. Buzu. Com o Buzu, autor do gol da virada. Buzu carrega pela esquerda.
joga na área, tentou, jogou, bateu direto pro gol, né, cara? Vai sobrar com o Wesley! O Wesley! De frente pro gol, vai bater, vai arriscar! Puxou pra perna direita, bateu, pá! Bola, o Wesley! Caio César! É, ele demorou um pouquinho pra finalizar, né, Will? Quando ele recebeu, ele tinha o ângulo aberto pra batida, ele já tinha que ter feito a finalização. Ele pediu segurar a bola, quando chegou a marcação, tentou chutar e bater direto, ela foi por cima do gol. Nós estamos no campo, olha só, voltando para a área. Melhor para o goleiro, Rodrigo. Vem, Robin. Rodrigo Spider. Vamos, Lucas! A equipe que estava bem centrada em campo, né, Caio César? Tanto a defesa quanto o ataque. É, o Caio César, na maioria do jogo, atacou muito mal, né, Lucas? E esse zagueiro me impressionou muito. O camisa número 4 dando. O zagueiro, boa estatura. Não vi perceber. Então o Caissara tá vencendo. Até uma certa justiça, porque criou mais, né? É verdade. Tupi no ataque, a bola vai sair. Não saiu. Defendeu, é tiro de meta para a equipe do Caissara. Caiu o Caissara montando de mente aí, fazendo um zagueiro bacana, visando seu retorno ao campeonato amador. E é muito bom ver uma grande equipe do futebol amador retornar aos gramados, né, Caio César? É. A gente tem notícia de outras grandes equipes. Pode falar, Caio. É um projeto de retomada do Ica lá. Se não tivesse a pandemia, o Caissara ia estar disputando essas competições já. Lá atrás começou esse projeto com o Marciano, com o Romário, não sei por que o Romário não está aqui, e nem o Marciano. Sinceramente, não sei, mas é um projeto que tem tudo para dar certo, né? E o Zé Curubu tem um grupo bem dominado nas mãos dele. Então, assim, tem tudo para dar certo o projeto na tomada da equipe do Caissara do futebol amador. Bom demais, né, Caio? E que a gente tem notícia aí de outras equipes também que podem estar retornando aí ao nosso futebol amador. Ah, que saudade que eu tô do assistente. Olá, seu Geraldo. Sim. É, então, lá manda os jogos o Caissara, né? Para deixar, né? Exatamente, olha o ataque da equipe do Caissara, o Wesley, confusão ali, a bola acaba salvando para a defesa da equipe do Tupi. Falta na saída de bola aí da equipe do Tupi. Falta em cima do bom cabelo, Rafael Tichinha. E o Correia tá falando uma coisa que já vem falando com outras palavras na comissão, né? Tupi parou de jogar. E o cartão amarelo aí pintou na falta sobre o Rafael Tichinha. Cartão amarelo para quem, Jean? 19. Cartão amarelo para o 19 da equipe do Caissara. Eu não sei quem é que tá uma bagunça aqui a minha anotação. Olha o Pedro. Para, Pedro. Pedro fala. Pedro que não é o Pedro de Lara. Pedro tomando amarelo não é o Pedro de Lara. O Pedro de Lara já me deixou há bastante tempo. Isso aí. Pedro de Lara do show de calor. Silvio Santos vem aí. Olê. O Jean não sabe nem quem é Silvio Santos. Ah, sabe assim. Não. Quem é Silvio Santos, Jean? Não é que é sabe mesmo? Claro, que é isso aí. Como é que é o nome daquela filha bonita dele lá? Ela é bonita, hein? Tem a Silva Bravanel, a Rebeca Bravanel, o Daniel Bravanel, Silvio Bravanel. Minha filha, meu irmão, minha filha. Eu tive um pesadelo essa noite, cara. Você sonhou com o Jean? Não. Eu sonhei com a Maria Fernanda, eu cheguei em casa com o namorado. Ah, vai acontecer, pode ser. Eu falei pra ele, como um filho de céu, pode ser namoraria comigo. Não, para com isso. Tá bom, então. Beleza. 2x1 Caissara aqui no campo das Mangabeiras. E né? Falta para o Tupi. E é o clássico vermelho, né? As duas equipes do Mangabeiras. Falta para o Tupi. Oportunidade de tentar buscar o empate. A equipe do Tupi na bola para a cobrança de falta. O camisa 66, Romildo. Romildo vai para lá aí. O autor do gol da equipe do Tupi, o bom cabelo, Tichinha. Vai, Romildo, para a cobrança de falta. Se for para fazer arte, eu quero ver, hein, Romildo. Bola na área, melhor para a zaga da equipe do Caissara, que vai sair jogando.
alçada para frente. Wesley não vai conseguir chegar na bola. Bola do Tupi, hein? Wilson. Fala, vai, César. Dosa 4, lugar do Tichinha, 88. Dosa 4, lugar do Tichinha. Lugar do Tichinha. É. Quem tem Tichinha tem tudo, né? Fala, Tichinha, o bom cabelo da equipe do Tupi. Ele cansado de ouvir essa bobagem do... E ele fez um gol muito bonito, de muita habilidade, muita técnica, né, Wilson? Na cara do gol, são poucos que sabem tirar a bola. Bateu muito bem na bola, né? Bateu muito bem na bola. Rasteiro, queimando a grama gostosa do seu transmandador. Bola pro gol! Não foi pro fora. Pra fora. A bola passou por sobre o gol. O banco de reserva da equipe Tupi até comemorou, mas a bola passou por sobre o gol. O Correa ficou quieto, hein, cara? É, o Correa ficou quieto, mas o Ítalo tá ligado, pensou que fosse gol, mas a bola bateu na rede pelo lado de fora. Romildo com a bola. O Romildo é 66, né? Exatamente. Quase 69. Umas piadas que dá certo. É 69, o Caio tá fazendo uma referência aí à chegada do Homem à Lua. É o Homem à Lua, isso aí. Bola de frente pro gol. Buzu tomou confiança, hein, Wilson? Ele dominou de perna direita, girou e bateu o pote. Buzu só que acertou o gol, né? Buzu fez, pegou e ficou atendidinho, né, cara? Agora qualquer bola ele dá pra cair. É, isso aí, um homem de muita envergadura. Olha só. E o Aranha tá bravo ali. Vocês não estão querendo jogar mais, não? Que... É, aqui tá muita bola na teia dele, né? É, aí fica difícil, né? Boza, sai jogando para a equipe do Tupi. Marcelo Alagoa, né? É. Isso aí. Melhor para a defesa da equipe do Caiçara, joga para fora, é lateral para a equipe do Tupi, que está correndo atrás do marcador. Perde por 2-1 para o Caiçara, hein? E o Piseiro continua tocando no ponto das bandeiras, viu? É. Piseiro para o Caio César Leandro, Tupi. Falta para o Tupi, passou o Romildo. Ramon. Tentou abrir na direita, deu certo. O Ramon que não é o Ramon Mineiro. É, o Flores está com a bola, hein? Para poder sair jogando a equipe do Caiçara, abrindo ali para o 22. Adailton fez uso no cabelo? É, ele mesmo. Depois você toca ele de perto e ela tá. Perfeito. Bola na área, eu acho que vai ser melhor para o goleiro Tico, hein? Quem tem Tico tem tudo, né? Dela, você prefere o Tico ou Terra? Olha só! Buzu! Sobrou com a bola, vai invadir a área! Invadiu! Tentou limpar para a batida, melhor para a zaga, que evita aí o poderoso. O terceiro gol, mas o Buzu não conseguiu finalizar para gol, Caio César. Ele poderia ter tocado essa bola também, né, Will? Tudo bem, ele está confiante, mas assim, ele, quando chegou na grande área, ele foi fechado com a marcação, né? Ou senão ele teria que ter batido antes de chegar na grande área, né, Wilton? Aí a jogada dele não deu certo para a equipe do Caio César. É verdade. Caio César ganhando na batida do esporte. .com.br, o repórter alegria da TV Gança. Copa Leste 2021, Tupi 1, Caiçara 2. Tempo de jogo, Jean. 40 minutos. A equipe do Tupi tem aí 5 minutos e mais os acréscimos para tentar buscar o empate e evitar o que pode ser a sua segunda derrota na competição. Hein? E já a equipe do Caiçara, 5 minutos para segurar o marcador ou tentar ampliar e garantir assim a sua segunda vitória no campeonato, fazendo 6 pontos. É, 5 mais acréscimo, né? Mais acréscimo, exatamente. Vamos ver se vai ter acréscimo aqui, mas eu acho que vai, porque foram muitas mudanças, né? E se fosse o Flamengo? Tinha uns 15 minutos de acréscimo? Ah, se fosse o Flamengo, ia ter. Mas acréscimo, eu vou falar uma coisa. Porque a jogada até hoje não ia marcar gol, não. Olha só, roubou a bola, a oportunidade do Tupi.
Boa jogada. Abriu. Nada. Segundo árbitro, Darlan. Nada foi. O Darlan estava em cima do lance também, né, Carcelo? É, mas assim, não é possível que o jogador do Tupi ia cair na hora da avaliação. Uma chance de gol dessa. Você reclama de perdoa. Darlan em cima do lance disse que nada foi. Você em casa decide se foi ou não foi. O Tupi está mais em cima agora, o Wilton. Mas sabe que se foi no campo do Tupi. Mas é o normal do jogo, né? Tupi perdendo, o jogo acabando, o Tupi tem que fazer um mal de ataque também. Só que com isso também. Na brecha do contra-ataque da equipe do Caissara, né? Pode aí tentar matar o jogo fazendo o terceiro. É, se o Caissara achou o contra-ataque aí, só que o Caissara se impediu. E ambos os equipes estão com a menos, né, Wilson? Exatamente, os 10 jogadores de campo estão ganhando. Bola tentada para o Wesley, melhor para o Rodrigo Aranha, tranquilamente sai do gol e vai bater na bola para poder tentar ligar o ataque. Hein? Pensei que o Aranha ia voar agora, viu? Ele saiu do gol, saiu do gol. Jean tá sorridente, Jean tá feliz, Jean tá pensando na macarronada daqui a pouco, é a Coca-Cola. Mas ele tá assim, feliz, porque ele nunca viu um homem lindo, tão de perto como ele tá vendo. E mentira! Eu não vou participar dessa conversa de vocês. Não, tá bom. Luiz Colinho do cinema. Segue lá a equipe do Caissara. Buzu pela esquerda, vai cruzar na área, tenta cruzar, acertou no jogador do Caissara que fica caído. Buzu vai entrar de novo, hein? Olha ele aí, ó. Vamos focar na substituição aqui agora. Ué, o Adailton não tinha entrado? Não. Agora eu nem sei onde que eu não tenho a alteração dele, viu? Com todo respeito. Adailton no lugar do Wesley, viu? Adailton no lugar do Wesley. É. Antes estava programado no lugar do Amanso. Amanso não saiu. Agora Adailton no lugar do Wesley. Mas já estava marcada essa substituição. Olha, tá, mas eu vou até falar, na verdade. Quem que é o Camisa 22 aí? Confere com a gente, fazendo favor, meu amigo. Armando. É o Armando que entrou. Ele entrou no lugar de quem? É. O Armando. Ah, o Armando. Será que ele tem a capacidade de armar a barraca? O Armando? O Girante responde ele. Tem um gol. Não, não vou falar muito bobagem, não, porque tem um jovem de 16 anos aqui. Não vou falar muito bobagem, não. Ah, meu marido tá bravo aí, gente? É. A senhora tá falando aqui. Ah, não, viu, Sueli? Ah, não. Tá calminho. Sueli, mas você acalma ele aí depois, viu? Que vai dar certo. Caissara, estamos aproximando do final da partida. Caissara vai vencendo por 2-1 a equipe do Tupi. E tá tentando buscar o terceiro gol, hein? Abriu lá a jogada para o Buzu. Buzu invadiu. Tocou na saída do goleiro Rodrigo Aranha, que defendeu, hein? E de cabeça tenta tirar. Tem que voltar correndo gol, hein? Olha, Wilton, assim, a impressão que me dá é que o Tupi está bem desgastado fisicamente, né? O Tupi está bem desgastado fisicamente, foi um jogo bem intenso aqui no campo da Rangabeira. E o Caissara tá mais inteiro no campo do jogo, meu. É, a Sueta banquê, gente. Esse macarrão. Ah, não, Aranha, que falha. Ela tá brava com a Aranha, hein? A Sueta brava com a Aranha aí. Falando que Aranha que falha, hein? É, porque pra ela, quem sobe na parede é o Ito. É o Ito. Não sei. Vamos seguir o jogo. Pega o jogo. É, e a gente não bota lá no bobagem, não, porque tem um jogo aqui de 16 anos que a gente pode ver. Ele é mais esperto que eu, Cedro. Será? Não, Cedro, ele é carinho, sabe? Você tem namorada? Não, ele não tem namorada, não, viu? Faz bem. Rodrigo Aranha. Vai jogar o Tupi para o ataque, porque o tempo de jogo está acabando. O Tupi está perdendo por 2-1 pelo Caissara e precisa de pelo menos empate aí para não ter que ficar secando o adversário na última rodada. Jean, tempo do jogo, Jean. 46 minutos, 45-59, agora 46, hein? 46 minutos, a gente já está nos acréscimos aí. Caissara está vencendo a equipe do Tupi por 2-1 de virada, hein? Rafael Tichinha abriu o marcador para o Tupi, Caio César. E depois o Wesley marcou o gol de empate e o Buzu fez 2-1 para a equipe do Caissara. Buzu, hein?
O nome dele é ônibus, mas o apelido dele é Buzu. É, bola para fora, lateral para a equipe do Tupi, que tem pressa. Tem muita pressa a equipe do Tupi. Marcelo Alagoano na bola. Alagoano já cobrou a lateral. Bola para o Nato, que joga esse campeonato. Não sei porque eu fiz isso, mas está certo. Você está no embalo das músicas. Aí, tá, beleza. Ai! Vamos lá, Alisson. Tocou para Ramon, jogou na área. A bola melhor para o goleiro da equipe do Caixara, Tico. Tico, Mia, Nassa. Não tem goleiro. O goleiro saiu, mas a bola ficou para o Rodrigo Arém. Que oportunidade que o Buzu perdeu. O Buzu não esperava que o Rodrigo Arém tivesse perdido para poder tomar a bola e sair jogando. Então, você gosta da música? Eu gosto do rock. Tá bom, obrigado. Bateu no rapaz! Muito bem. Caixara está cadenciando a partida aqui agora, né? Só vai na boa agora. É, só vai na tranquilidade, tocando a bola de um lado para o outro. Bola bate no campo de ataque. A Daílton tenta dominar, já dominou, tenta passar, não passou. É, mas vem o Caixara ali no meio de campo, sofreu a falta. É tudo que o Caixara queria, Caio César. 47 minutos. Do segundo tempo, virando aqui, virando já para 48. O Caixara só queria isso, para poder segurar a bola ali. E agora não está nem querendo correr, não, mas o Buzu é. É, alguns jogadores demonstram aí tentar segurar a partida, outros já querem que o Caixara mata e resolva logo a partida. É, agora é momento decisivo, né? Final de jogo, o árbitro é o econômico, o Darnar Arnaldo. Bola parada no meio-campo e é final do jogo. Caio César, Aureliano, de virada, com gol de Wesley, cobrando penalidade. Gol de Buzu, mostrando muito oportunismo. A equipe do Tupi, vê o Caixara virando por 2-1. Quem marcou o gol do Tupi, que abriu o marcador, foi o Rafael Tichinha. Mas a vitória de virada é para o Caixara. Caio César, 2-1. O que você pode falar desse jogo, Caio César? As duas coisas que eu sei desse jogo, que eu entendo a minha letra aqui, é que o Wesley fez o gol do Caixara, o Buzu fez o gol do Caixara virando o jogo, e o jogo foi Caixara 2 Tupi 1. Agora, a frustração que você fez depois, a gente tá entendendo. Reclamação da equipe do Tupi com a arbitragem do Marcelo Macarrão, mais em cima do Marcelo Macarrão. E aqui, ó. Você entendeu? Pessoal do Tupi reclamando muito a vitória do Caixara 2-1. Vocês estão reclamando que lance onde foi marcada uma falta de ataque e que a torcida e o banco de reserva da equipe do Tupi queria penalidade, meu amigo Caio César Aureliano. O Caixara mereceu o resultado, né? Reorganizar e ver o que é que está faltando para ir para o próximo jogo. Caio César, vamos falar com o Buzu aqui, o autor do gol da virada. Pode se posicionar aí, frente à câmera, Buzu. Pode falar mais alto, nosso microfone. Capitão, meu amigo Buzu, esse aí em frente à tela é o homem do gol. Buzu, fala do gol ali, Buzu. Você que chegou ali mostrando muito oportunismo, a bola sobrou, você bateu o rasteiro. 2-1, Caixara. Só quero agradecer, né? Poder estar entrando no segundo tempo, ajudando a minha equipe a prosseguir mais para frente, né? E eu só tenho agradecer mesmo, porque é uma oportunidade nova. Sou do futebol pernambucano, estou estudando futebol aracanense, espero fazer um sucesso aqui também, né? E você teve outras oportunidades depois, né, Buzu? Mostrando muita presença realmente de ataque. Nós estamos trabalhando aí, né? Estamos focando aí, é só trabalhar mesmo. E na comemoração do gol, você veio aqui mandar um abraço pro seu filho, foi isso? Sua filha, Maria de Lourdes. Manda um abraço para novamente, para a patroa também. A minha esposa, tá cara, é. E
Deus, meu amor. É isso aí. Ó, assim, ele mandou um abraço, mas só para adiantar que o jogador mais bonito da partida é o Buzu. Essa parte, Buzu, de escolher o mais bonito é com o Caio. Eu não entendo muito dessa área, não. Mas me fala um negócio, por que Buzu? Ah, eu não acredito que... Você entende sim, sem vergonha, você não ia falar. Eu era mais novo, né? Aí, de Buzu, aí pegou, todo mundo me chama assim. Eu também nem ligo, eu gosto dessa apelido também. Não tem importância, não. É, na balada, você usa o Buzu pra conquistar a mulher ou não? Não, ele é casado. Tá, então, mas assim, pra conquistar a mulher... Você complica ele, cara. A mulher, olha que chega lá em casa, mas que negócio é esse de balada, Buzu? Não, não, na cabeça, não, Buzu. Não, não, mas pra conquistar a mulher dele, você falou que era o Buzu ou você falou que não ia? Ah, não, mas, eu vou... assim, ela já me conhece. Isso é aquele nome do menino. Eu saio pra jogar no descanto, aí... Ah, quem tem Buzu tem tudo. Quem tem Buzu tem tudo. Buzu, qual que é o seu nome? Gustavo. Gustavo Buzu. Você sabe o que significa Buzu aqui em Minas? É um ônibus. Vou pegar o Buzu. Você, olha o que o pessoal fala, vou pegar o Buzu, não dá ruim pra você, vai não? Mas agora sai pra falar, vou pegar o Buzu. Buzu, segundo o Caio, é Buzu lindo. Obrigado, Buzu. Até a próxima partida. É isso aí. Final de jogo aqui no Campo das Mangabeiras. O Caiçara venceu de virada, Caio César, a equipe do Tupi. Um jogão de bola, né, Caio? Eu gostei do jogo. Primeiro tempo foi mais morno um pouquinho, mas a segunda etapa foi muito bom a partida. A gente pôde aí evidenciar alguns bons lances, né? Principalmente por parte da equipe do Caiçara, que na primeira etapa dominou realmente a partida, e na segunda etapa teve ali um momento de instabilidade no começo da segunda etapa, mas aos poucos foi conseguindo aí controlar o jogo e voltar a comandar as ações da partida, né, meu amigo Caio César? Foi um jogo quente, né, Wilton? Do início ao fim, né? Foi um jogo quente do início ao fim, que a gente teve a oportunidade de estar transmitindo aqui, de a gente brincar um pouco, de a gente estar mostrando um pouco do nosso futebol amador, e o Caiçara faz essa turma quente, né? Da região nordeste do país, esse povo de Pernambuco, né? E o Tupi também com a galera de Alagoas jogando. Então, assim, mostra realmente que o futebol amador está se renovando cada vez mais. É muito bom, né, também ver jogadores novos, até mesmo porque com 2 anos parados a gente tem notícia aí de que alguns jogadores poderão, o futebol amador não participar, que alguns jogadores dizem que parou, 2 anos parados aí, não vai jogar, mas também tem uma leva nova de jogadores no nosso futebol amador chegando. Isso é muito bom, né, Wilton? Acho que renovação em qualquer setor é muito bom e muito bacana, né? E está mostrando realmente que o futebol amador ganha cada vez mais força. Mesmo barato na pandemia, a expectativa é de grandes jogos para a temporada 2022, que pode começar a partir de março do ano que vem, né? E a próxima rodada está rodando aí na tela, embaixo aí, dia 31, domingo, né? Aqui no Campus Mangabeira, Santo Antônio versus Amigos do Trianon, Os Coitões, a partir das 9 horas. E depois Audax versus City, a partir das 11 horas. Esse que é o jogo que será transmitido pelo Futebol Araxá no próximo domingo. Audax versus City, uma equipe do Ruralão, uma equipe do futebol amador que está retornando, Caio. City retornando aí, uma grande equipe do nosso futebol amador. É muito bom, né, Caio? Isso. Tem esse retorno do Caiçara, do City. Tem o retorno do Estância também, com o Thiago Silizinho. Pode ter o retorno do Ipiranga também. Não sei se o Edivaldo falou na live de sexta-feira da resenha possível. Então, tem muitas equipes que podem estar retornando ao futebol amador. Bom demais. E lembrando a todos que onde tem futebol amador, tem o Wilton Borges, tem Caio César, tem Futebol Araxá, tem Na Batida do Esporte, porque nós estamos lado a lado sempre, desde o começo, né? Antes do próprio Caio vir com Na Batida, ele já estava lado a lado, a gente sempre teve uma amizade muito grande, uma parceria muito grande, sempre ao lado, não somente do futebol amador, mas de tudo que é esporte aqui na cidade de Araxá.
e falou que é esporte, lembrou da gente, que a gente está em todas, né, Caio? É, e o meu sonho é, cobrir o campeonato de peteca, porque já que está com gostoso na peteca, não come. O macarrão, viu? O macarrão que, macarrão que para os íntimos é de fim de hoje, né? É, o macarrão gostou. Não, mas o macarrão é o macarrão, pessoal. Eu vou contar para o Marcelo. Marcelo, eu contei isso hoje na televisão, vou contar para você, porque você estava trabalhando. Eu tive uma namorada, isso foi na década de 90, ela me convidou para ir na casa dela, diz ela que ia fazer macarrão. Pode chegar para cá, vem cá. Você, deixa, vamos pôr o macarrão aqui junto com a gente. Pode ficar aí também, tá? Pode ficar. Aqui meu amigo macarrão, vulgo minicime hoje. Macarrão, eu tive uma namorada e a gente, ela pegou e me falou, domingo você vai lá em casa que eu vou fazer à noite, né? Domingo à noite, vou fazer massa com frutos do mar. Eu fiquei empolgadaço. Comprei um vinho bacana, cheguei lá, adivinha o que ela fez para mim comer? Nizinho miojo com sardinha. Oh, que isso, hein? E olha que eu fui abrir o vinho, ela falou, não, tem um suco de uva geladinho. Falei, tu vai, né? Fazer o quê? Fechou, hein? Fechou, hein? Esse nosso amigo Macarrão aí, trabalhando aí também com a gente aqui, né, Macarrão? Obrigado, viu, Macarrão? Macarrão, saudade do futebol amador também, né, Macarrão? Bastante, viu? Bastante. Faz falta. Com a gente aqui também, Spider! Estiloso, Rodrigo. Me chama de Homem-Aranha que eu vou subir pela parede. Tem torcedor que tá bravo com você aí. Depois você assiste lá a transmissão. Tem torcedor que tá bravo com você aí, Rodrigo. Falou que a sua teia falhou e a bola entrou. É, infelizmente aí a gente não conseguiu sair com resultado positivo. Saímos na frente do placar. Mas o time chamou o time adversário para cima. Tomamos um gol de pênalti, que na minha concepção não foi pênalti. Eu estava de frente para o lance e o jogador que supostamente fez o pênalti estava encobrindo o macarrão. Deu de frente para o lance e a bola não pegou na mão. Mas assim, a gente não adianta. Dia depois que marcou, não voltar mais. Mas o macarrão marcou pé alto ali, viu? Foi pé alto? Foi pé alto. Pé alto. Mas o cara estava sozinho, pô. Entendeu? Ele estava sozinho, não tinha ninguém do lado dele. Independente disso, a gente não pode pôr culpa no juiz. A gente perdeu pelo dois lances bobo, erro do nosso time. Fizemos o gol recuando, chamamos o time adversário para cima. Infelizmente, tomamos um segundo gol ali de uma falha individual na lateral, onde devia chutar a bola para fora, para frente. Foi tentar driblar, perdeu a bola, o cara foi lá dentro e fez o gol. Futebol é isso aí, se a gente não fazer lá na frente, a bola pula. O Tupi, se você fosse avaliar, quais seriam os principais erros da equipe Tupi nesse jogo? A primeira etapa, o Tupi jogou de forma muito defensiva. O Caissara muito em cima, criando várias oportunidades. Chegou um lance aí, teve quatro escanteios consecutivos para a equipe do Caissara e o Tupi não conseguia sair de jogo. No segundo tempo, vocês voltaram com a postura melhor, atacando um pouco mais, igualando a partida, mas depois que tomou o gol de empate na cobrança de penalidade do Wesley, parece que o Tupi voltou a sofrer, pelo menos até os 38 do segundo tempo, o Tupi voltou a sofrer aquela síndrome defensiva que ele teve no primeiro tempo, e somente quando está faltando aí 8, 7 minutos para terminar a partida, é que o Tupi realmente se lançou ao ataque. Então, igual eu falei, né? No começo do primeiro tempo, a gente, das duas equipes, foi um jogo meio que de ataque contra defesa. No segundo tempo, encontramos uma forma de jogar, jogamos bem, criamos, fizemos o gol. Porém, após o gol, nosso time parou de jogar, recuou e chamou o time do Caissara para cima, igual eu falei. Então, assim, futebol, a gente tem que... Nós que somos atletas amadores, se a gente não, no meio de semana, a gente não procurar fazer um condicionamento físico, porque a gente não treina igual o time profissional. Então, assim, se os atletas não se conscientizar e fazer um condicionamento físico, vai ser isso aí, o time vai morrer, vai desses apagão, porque ali tem que ter, isso aqui é 90 minutos pegado, pô. Isso aqui é uma arena, então a gente tem que dar o sangue ali, se for preciso comer grama, tem que comer, se for preciso, a gente tem que ter raça, entendeu? Então sai hoje aqui chateado com a derrota, e eu sei que minha esposa tá aproveitando o espaço aqui, ela tá assistindo lá, mandar um abraço para ela hoje é aniversário dela e um amor, tia. Vem com o nome dela? Lorena. Lorena, receba os parabéns do Futebol Agachado na Batida do Esporte. Eu, Caio César Aureliano e todo mundo que nos acompanha ao vivo aí, desejo a você felicidades, feliz aniversário. E de presente para você, Lorena, hoje o Galo vai ganhar do Cuiabá. Eu sei que você não torce para o Atlético, mas é a única forma nossa de presentear você, o Galo ganhando do Cuiabá, viu? De presente. Parabéns, Lorena. Valeu, Rodrigo Aranha. É isso aí, futebolagachado.com.br na cobertura do Futebol Amador. Caio César, vamos encerrar a transmissão aqui. Agradeço demais a sua participação, a sua ajuda aqui mais uma vez na Batida do Esporte, nessa parceria com o Futebol Agachado, na transmissão do melhor do Futebol Amador e até domingo que vem, se Deus quiser, com a Audax e City, né, Caio? Isso aí, Wilton. Eu que agradeço pelo convite, pela oportunidade de estar sempre aqui.
no futebol Araxá, sempre acompanhando o seu trabalho. E enquanto você precisar de ajuda aí, é só chamar que a gente vem, tá bom? Pra gente estar sempre ao lado do amigo no melhor do futebol amador. É isso aí, com o apoio de Plena Engenharia de Segurança, com o apoio de Banca do Dudu, com o apoio de Telepizza Dona Beja, de na batida do esporte também, por que não, né? Com o apoio de Telepizza Dona Beja, com o apoio de Burger Time e um exército de patrocinadores, eu deixo aqui os meus agradecimentos e até o próximo domingo, quando estaremos de volta com mais uma partida da Copa Leste, estaremos transmitindo ao vivo aqui do Campo das Mangabeiras, se Deus assim nos permitir, e ele é permitir. Tupi não, né? Audax versus City. O Wilton tá cego, o Wilton tá lelé, o Wilton tá surdo. E o Wilton tá com fome e sede. Vamos pra casa, né, Caião? Tchau, gente. Abraço pra todo mundo aí. E a gente se encontra na próxima. É isso aí. Valeu, valeu.